Estamos ao vivo? Salve, salve, família. Boa noite pra geral. Começando mais um Snydercast. Que número, Bolinha? Número 106. Número 106. Ó, pra você ver que não é mentira. Comecei a arrepiar. Porque a gente tá tentando trazer o homem faz um ano já. Tô tentando faz um ano. E ele, calma, vai chegar a hora certa. E hoje, Deus quis assim a hora certa. Hoje estamos aqui com a lenda, eu posso falar, a lenda da rota. Eu tô falando. Capitão Conte Lopes, seja bem-vindo, irmão. Opa, prazer, obrigado. Aí. Obrigado e prazer as pessoas estão acompanhando, hein? Satisfação demais ter você aqui, saiba disso. Muita gente me mandando mensagem, falando, nossa, não acredito, é mentira. É mentira que você vai levar ele. Falei, não, a gente conseguiu. Também eu só acreditei quando eu vi vocês entrando ali. Eu falei, nossa, é ele mesmo. Não, a gente não é difícil, é não. É ele mesmo. É que não, mas calhou. É uma história muito da hora. Então, até eu fico, você é louco. Tem pessoas que vêm aqui que eu falo, não, tô fazendo um trabalho legal que a galera tá reconhecendo pra vir aqui, entendeu? Então, tô muito feliz de ter o senhor aqui hoje. E vamos falar um pouquinho da história do senhor. Algumas histórias que as pessoas não conhecem, o lado mais, né? Qual que é o seu nome mesmo? Roberval Conte Lopes Lima. Aí, ó. A gente vai conhecer um pouquinho do Roberval. Aquele Roberval que faz um churrasco, come churrasco. Lógico. Aí, ó. Vai tomar uma cervejinha? Fazer o quê, né? Aí, ó. A gente vai conhecer esse cara. Porque a galera fica muito... Ah, fala aqui. Aqui a gente procura conhecer o quê? O outro lado da polícia. A gente procura conhecer o lado mais... Porque muita gente vem, né? Os caras, nossa, mano, nem sabia que ele era assim. Mano. Pô, mó da hora, né, mano? Então, a galera fica conhecendo. É bom pra trazer a população. Pra população ver que o policial não é só um robô, né? Que tá ali trabalhando. Que o policial tem uma vida, tem uma família. Então, a nossa ideia aqui é essa. É mostrar o lado humano de todos os policiais que vêm aqui. Então, a gente busca... Na verdade, o policial pertence à sociedade, né? Às vezes, a pessoa acha que ele é do outro mundo. Que é só da sociedade, né? É. O cara tem pai, tem mãe, tem filho, né? Tem a vida dele. É isso. Então, aí, família. Hoje, vamos bater um papo aqui muito legal aqui com o capitão. E antes de começar, né? Vamos pagar as contas aí da casa. Vocês já viram aqui que tem um monte de livro, já vou falar disso daqui pra vocês. Eu já tô feliz demais que eu ganhei isso daqui, ó. DVD do Rota Comando, filho. Aqui vai ter autógrafo, isso daqui vai ficar bom. Opa, prazer. Em casa. O livro, olha isso daqui, ó. Autografado. E vocês vão ter a honra de ganhar dois livros. Eu vou falar já pra você como você vai fazer pra ganhar e pra quem quiser adquirir também. Porque todo mundo que vem aqui, quando a galera gosta, os caras já vão atrás pra comprar livro, então você vai ficar sabendo já. Fechou? Então é isso, vamos que vamos. Deixa o like aí, já vai se inscrevendo no canal. Bolinha, não vai esquecendo das informações, você tá ligado? Que é nóis, tamo junto. E vamos falar o seguinte, família, presta atenção. Novo patrocinador aqui do canal, certo? Tá com a gente, é a Tebra. Presta atenção no que eu vou te falar. Veio a pandemia, muita gente tá perdido, tá voltando a trabalhar agora, não sabe o que faz, não sabe como é que vai fazer. E eu fechei esse patrocínio pro canal porque é um negócio muito interessante. Não é só, ah, vai lá, compra um refrigerante, compra... Não, é diferente. Eu tô aqui pra oferecer agora uma oportunidade de trabalho pra você, certo? Você que tá aí perdido, que Danilo, o que que eu faço? A T Brabos é uma fornecedora. Os caras trabalham como fornecedor de iPhone, certo? Você quer trabalhar vendendo iPhone? Aqui eu não tô te vendendo iPhone, tá? Não tô falando pra você lá, quer iPhone, compra. Não. Quer trabalhar vendendo um iPhone? Ah, Danilo, eu quero, mas tô procurando, não sei como. Entra no Instagram da T Brabos aí embaixo, certo? Chama eles na direct. Fala, irmão, quero começar a trabalhar com vocês, como é que é? Compra o iPhone, você vai revender iPhone, certo? Ah, Danilo, mas tem falcatrua, não sei o que? Não. Você vai, troca uma ideia com os caras, vira um revendedor deles, você vai lá, chegou o iPhone lá, fica onde, Boninha? Lá, hein? Você foi buscar? Lá em Mogi. Lá em Mogi. Eles têm unidade nos Estados Unidos e aqui no Brasil, fica aqui lá em Mogi. Você chega lá, encomenda os seus iPhone, você só paga quando você tiver com o aparelho lá. É um prédio muito louco que tem lá. Então você encomendou 20 iPhones, esse daqui veio de lá, tá? iPhone 11, Bolinha foi lá pegar pra mim. Então chegou o seu iPhone, você vai lá, paga, pega a sua mercadoria e vai trabalhar aí, fazer o seu negócio. Logo, logo, tenho fé em Deus que você tá com a sua loja de iPhone aí, com a T Brabos de fornecedor para vocês, fechou? Daqui a pouco eu falo dos dois aí, vamos trocar uma ideia aqui. E referente ao livro é o seguinte, galera que quer comprar o livro, onde acha?
gente... Tá no Instagram dele? Isso. Ah, então demorou. Então, rapaziada, você que quer comprar o livro do Conte, Matar ou Morrer. É bom só colocar que esse livro aí é uma resposta ao livro do Caco Barcelos da Globo. Certo. O Globo Repórter lá, o Caco Barcelos, que ele escreveu o livro Rota 66 e deu um capítulo todo para mim, me chamando deputado matador, né? Como eu não tinha força e não tinha os amigos como tem hoje pra você debater, aqui, né? Para debater, inclusive ele foi na época com o Dom Paulo Evaristo Soares na Globo e tal, dizendo que a gente queria matá-lo, aí foi para a Inglaterra, fizeram uma baita de uma onda, né? Então eu escrevi esse livro aí, que são todas as ocorrências que eu participei, várias ocorrências que participei, na Rota, na região de Guarulhos, Mogi das Cruzes, São Paulo, quando eu salvei a Tabata, então tem todas as minhas ocorrências, que tem as vítimas, tem as testemunhas, os inquéritos e meus julgamentos. Eu sempre participei de várias ocorrências e tudo foi julgado. Aí são as pessoas que dão a versão correta dos inquéritos, dos processos que eu respondi. Não era para muitos, eu fui salvador. Sim. Quando eu salvei a Tabata, por exemplo, no Mogi das Cruzes, uma menininha de 75 dias, que foi esfaqueada por dois sequestradores duas vezes, né? Para a família da Tabata, eu fui salvador. Com muita gente eu salvei, então não era matador como ele coloca. Para do bandido, não, né? Mas é o quê, né? Não, é o jogo, infelizmente, da luta de polícia e bandido, né? Então, eu já estou na expectativa, falei isso aqui. Ó, Matar ou Morrer, certo? Que é o livro do Conte, chama na direct do arroba Conte Lopes lá. Esqueci teu nome, irmão. Bruno. Já fala com o Bruno que ele vai te direcionar tudo certinho. E pra você aí, né, que tá, né, vida da pandemia, tá sem uma graninha, a gente vai sortear dois. Esses dois aqui pra vocês. Você postou a foto lá? Postei. Só aí no Instagram do Conte Lopes. Arroba Capitão Conte Lopes. Segue ele e outra. Comenta na última foto. Eu vou dar no meu bolso, juntamente, sortear os dois Pix. Eu vou dar mais dois Pix. Um Pix aqui e um Pix aqui pra quem comentar lá. Então comenta muito, vai levar o livro e ainda vai levar um Pix meu. Demorou? Mando na hora. Comenta e segue. É óbvio, tem que comentar e seguir o capitão. Mas eu acho muito difícil, porque em geral aí já deve seguir ele. Mas quem não segue, vai lá e segue ele. Demorou? Então é isso, dois Pix pra galera, um livro, um Pix pra quem comentar na última foto, ó, no Instagram do Capitão, tá? Não é no meu, no Instagram do Capitão, entra lá na última foto, tá aqui embaixo na descrição o Instagram dele. É nóis, tamo junto. Posso chamar de Capitão, de Conte ou de Roberval? Do que você quiser. Eu vou te chamar de Capitão, mais fácil, né? Capitão, cara é um monstro, tem que chamar de Capitão. Vamos lá, quantos anos você tá hoje, Capitão? Quantos anos você tá hoje? Só 74, eu vou para 75. Aí, ó, mesma idade do meu pai. Os caras é forte. Meu Deus, não dá 74, né? Tem 60. Ó. Vamos lá. Muita história. Muita história, nossa, imagina. Aqui tinha que ser uns 4 podcasts para ficar falando aqui. Tanta história. E o pior é que hoje na polícia, nos podcasts, tá muito isso. É, uns falam que, ah, o cara vai aí, ele não fez tudo isso. Aí o outro vai, não sei o que, tudo isso. Aí o outro vem aqui e conta uma história, ah, mas é mentira dele. Quando eu postei que o senhor via, eu acho que eu não recebi uma direct ou um comentário falando assim, ah, esse daí não, esse daí vai mentir. Todo mundo, até hater meu, até pessoa que não gosta de mim, falou, mano, não gosta de você, mas esse cara aí é bravo. Então, contrariando todas as estatísticas. Vamos voltar lá atrás. Antes de polícia, você entrou na polícia com quantos anos? Com 20 anos. 20 anos? 19, 20 anos. Nossa. 67. Mais de 50 anos já, né? 55 anos. Você pensava em fazer, você fez alguma outra coisa? Jogava, que pensei em jogar futebol, né? Jogava. Goleiro, cheguei a jogar na Portuguesa, jogava na Várzea, né? Mas servi a aeronáutica com 18 anos. Fui para a aeronáutica, quando eu saí de lá, aí resolvi. Eu tinha alguns irmãos na Polícia Militar, resolvi. Não era Polícia Militar, era Força Pública na época ainda. 67, quando eu entrei, era Força Pública. Então, eu entrei como soldado na Força Pública. É até bom colocar para os meninos que vêm aí, muitos candidatos e tal. Naquela época, o cabo soldado não votava, né? Não votava. Não votava. Então, quando a gente entrava na polícia, eu entregava o título de eleitor. Mesmo quando eu me candidatei a primeira vez, em 86, que eu era capitão da Rota, da Ativa, o cabo soldado não votava. Passaram a votar depois de 88, depois de muita briga, né? Para o cabo soldado votar. Mas por que não votava?
não permitiam, né? Achavam que eu ia levar política para os quartéis e tal, então não tinha direito a voto. O ladrão saía da cadeia que o policial prendia e votava. O policial devolvia. Não podia votar. Não consegue votar, né? É foda. Aqui pode falar palavrão, tá? Tudo bem. Já tá em 1.100 pessoas assistindo. Não, esquece. Hoje nós vamos bater 2.000, 3.000. Aqui é outro nível. Outro nível. E vamos lá. Passou Força Pública, né? Não é nem polícia. É, entrei na Força Pública como soldado da Polícia Militar. E como é que era a prova da Força Pública naquela época? Não era como é hoje, né? Não, você... Mais fácil, mais difícil? Não, era... Fazia o... uma prova escrita, né, que se falava na época escrita, né, um ditado, uma tabuada lá, tal, normal, né, e fiz as provas em campo, psicotécnico, e começava a vida de um soldado. Lógico, não é igual hoje, né, era, a procura não era tanta, né, hoje já não, é 100, 200 mil que querem. Naquela época era mais perigoso que hoje? Não, quando eu entrei não, era até mais, bem mais tranquilo, né, ficou bem mais tranquilo. Depois de um tempo começou a ficar perigoso. Que foi quando apareceram os bandidos, né? Eu me lembro que eu era soldado em 67. Eu tinha um... Para trabalhar me dava um cacetete e um apito. O cacetete até eu sabia para quem servia. A porra do apito até agora eu não sei porque tinha aquele apito pendurado aqui, né? Eu ia te perguntar como é que foi seu primeiro dia na polícia. Aí eu ia falar, né? No primeiro dia você já pegou a arma? Não, é nada, dava pé na rua. Você subia num caminhão e vinha. Eu comecei a trabalhar na zona norte, Tucuruvi, Vila Maria, né? Então eu vi o caminhão, largava dois no local e ficava andando ali naquele lugar. Mais dois de outro lugar e ficava andando por ali, né? E os recrutas então, reclamam hoje, tinha, né? Eu não tinha nem arma, não tinha arma. A gente trabalhava com cacetete e um apito. Depois que a coisa foi pegando, né? Foi crescendo, né? Aí eu já tava na rota. Mas já aconteceu de você ter que enfrentar um ladrão armado, ser de apito e cacetete? Aquele tempo não. Aquele tempo não, né? Depois que começou a crescer, né? Depois começou a crescer, aí a bandidade começou a crescer, a fazer nome, né? Não tinha nome bandido naquele tempo, não tinha. Sim. Então era mais ocorrência, briga, droga, esse negócio. Depois não, já começou a mudar, né? Mesmo na época da rota, quando eu cheguei na rota, eu já fui para a rota como oficial. Né? Que daí eu fiz o curso de cabo em Osasco. É, isso, muito bom você explicar isso daí para a galera, porque tem muita gente hoje em dia que acha que o senhor sempre foi... capitão, que acho que o senhor sempre foi oficial. Você começou como soldado, né? Comecei soldado, eu servi a aeronáutica, né? Certo. Quando eu saí, como eu disse, eu fui para ser soldado, eu fui para soldado da Polícia Militar. Ficou quanto tempo, soldado? Fiquei em 67, aí eu trabalhei na Zona Norte, ali na área do 9º Batalhão, né? Depois eu fui fazer o curso de cabo, fui lá para a Zona Oeste, a área de Osasco, 16º Batalhão. E depois entrei na academia do Barro Branco. Passei no concurso da Barra Academia, foi onde fiz 5 anos lá, né? E saí aspirante. E daí fui direto para a rota. Aí fui trabalhar na rota. Você já saiu do Barro Branco, já foi para a rota? Quando eu saí aspirante do Barro Branco, já fui para a rota. Servi lá como aspirante. Aí comecei minha carreira na rota, né? Onde eu fui promovido, como está no meu livro, em Matar ou Morrer, 2 vezes por bravura, né? E com meus amigos, os companheiros, oficiais, soldados, capos, sargento, a gente destacou muito, muito trabalho lá, né? Cresceu muito o trabalho. É até diferente, né? Porque a gente... A rota, por exemplo, os oficiais estavam na rua, junto com a tropa, comandava na rua. Estava junto com a tropa, né? Foi um outro tipo de policiamento. Então, e funcionou, pelas histórias, né? Tipo, o oficial naquela época não ficava... Mesmo quando eu era soldado, quando eu era soldado mesmo, você não via oficial na rua. Você não via oficial na rua. Você levava correção da delegacia, mas nem via tenente. Tenente ficava no quartel lá, né? Então, aí na rota, com o Coronel Salvador daqui, o Chiari, o pessoal começou a fazer um outro tipo de policiamento, que foi o policiamento de rota. Aí o tenente saía comandando na rua. Então, por exemplo, a viatura pegava uma ocorrência. Primeiro chegava lá o tenente, você inteirava na ocorrência, o que aconteceu, e depois você ia à delegacia levar a ocorrência com a tropa. Aconteceu, doutor, aconteceu isso, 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 né? Quer dizer, um outro estilo de serviço. E aí a gente trabalhou muito, fazia levantamento, investigação, né? Muitas ocorrências, inclusive está no meu livro aí. E as ocorrências todas que a rota fez, que é conhecida no Brasil, até no mundo inteiro. Até que o BOPE, Roltan de Minas, aí
tiveram todo o treinamento com a gente aqui na rota. É, o policial que matou o Lázaro lá falou muito bem na rota. Ficou, falou que a Rotan veio da rota. E o Bop também, o Bop também. Lá ele segue a doutrina da rota. O Bop também, veio treinar conosco aí. Então, foi uma escola para muita gente, né? A rota começou em qual ano? Começou em 69, 70. Ah, tá. E você entrou foi em... quando na época que mataram o Mendes Júnior lá no Vale da Ribeira. Carlos da Marca, Marighella, né? Que o Mendes Júnior era tenente da rota. Então foi numa incursão que teve no Vale da Ribeira, ele acabou sendo atacado pelo grupo do Lamarca, que estavam armados com armas possantes que eles haviam pego, né? FAL do exército, que ele tinha roubado as armas, mas desertou. E o pessoal nosso tinha revólver, 38. Né? Então receberam um ataque, muitos foram feridos. E o Mendes Júnior... O Lamarca dominou todo mundo e o Mendes Júnior pediu para que socorresse os feridos. Ele levou os feridos e ficou com as pessoas sãs. Né? Só que o Mendes Júnior voltou e se entregou. E ele saiu com o Mendes Júnior e depois resolveram matá-lo. Né? Ele foi julgado e foi morto. Então, dali começou a época do Coronel D'Aquino. Se criou a rota, que era para combater a guerrilha urbana, e se criou o COI, que era para combater a guerrilha rural no campo, no mato, né? Porque naquele tempo você trabalhava em São Paulo. Né? Vivia em São Paulo, namorava em São Paulo. Pegava você, vai lá para o meio do mato, ficar uma semana, um mês, dois meses no meio do mato, no meio de cobra, escorpião, sem água para beber. O cara realmente não sabia. Então foi aí que começou o COI, o treinamento para homens especializados no combate à guerrilha rural. Nossa, o COI é antigo também, né? Foi na época que eu estava chegando na rota. Eu cheguei na rota no dia 1º de fevereiro de 74. No mesmo dia que sediou o edifício Joelma lá. Foi o mesmo dia. E quanto tempo o senhor ficou na rota? Ah, fiquei de 74 até 84. Quase 10 anos. Isso. Quando me tiraram, na época do governo Montoro, que o Temer foi presidente da República e assumiu a secretaria, e eles quiseram mudar o estilo de combate ao crime, né? Porque quando entrou o Montoro, havia dois princípios, era acabar com o DOPS e com a rota. Quando eles tentaram acabar com a rota, foi feita uma pesquisa na época do Datafolha, e 80% da população era favorável à rota, estar nas ruas trabalhando, né? Então... Para eles não acabarem, eles acabaram transferindo eu e vários outros oficiais, policiais, para todo lado. E daí a coisa foi andando, né? Eu vim parar aqui na Zona Leste, aqui na área da Vila Matilde, São Mateus, Guaianazes. Trabalhei nessa região toda aqui, né? Itaquera, comandei aqui a região. Pegamos muito serviço bom aqui também. Em que graças anos, a Deus. É, foi de 80 e quando eu saí de lá, 82, 83, até quando 86, que daí me tiraram daqui, que eu comecei a combater o crime da mesma forma aqui, né? Aí um dia me chamaram um coronel Nascimento até, e o Viano falou, pô, você gosta de pescar e eu te dei um aquário. Eu falei, o senhor não me deu um aquário. É que onde eu trabalhar, coronel, bandido não vai escalar pai de família para estuprar a filha. Bandido não vai expulsar pai de família de casa. Se tiver que morrer, alguém vai morrer o bandido. Foi isso que aconteceu. Né? Aí, não contente com isso aí, me colocaram dentro do hospital militar. Eu era da ativa, né? Eu estava trabalhando na rota. E depois vim para aqui para o tático móvel. E aí, fui encostado no hospital. Aí o pessoal do Paulo Maluf me chamou para ser candidato. Eu nunca tinha feito campanha, nem sabia o que era candidatura. O outro dia eu estava lá na feira, lá, distribuindo santinho, e acabei me elegendo na eleição de 86. Né? E como eu disse, nem cabe soldado votava nessa época aí. Eu era da ativa e parei minha carreira. Muitos aí já aposentaram, então o cara aposenta, tem 30 anos. Não, mas eu cortei a carreira no meio do caminho. Né? Ah, você cortou? Cortei, parei. Pra ser candidato. É, fiquei não. Eu acabei minha carreira como capitão. Eu fiquei candidato, me elegi e automaticamente fui para reserva. E faltava quanto tempo você... Ah, faltava uns 10 anos aproximadamente. Ah, tá. 9 anos. Nossa, top. Vamos falar um pouquinho do tempo de rota. Você ficou conhecido da rota... Você ficou conhecido na rota como o quê? Eu quero ouvir do senhor. Você mais escuta falar.
Não, veja bem, a rota, eu aprendi muito quando cheguei lá, como eu falei, né? A gente não... Você chega lá, era neófito, né, de polícia, então lá aprendi com o Salatiel, o Olavo. Né? A gente foi aprendendo como trabalhava. Lá é diferente, você entra no... Primeiro você vai ser trabalho de oficial de dia interno, né? Depois você tem um tenente, tem um soldado, tem mais um soldado, um cabo. Você senta no meio dos dois lá e fica lá olhando, aprendendo. Né? Fica aprendendo. Até você ter uma ideia de como funciona a coisa, né? Eu recordo até num dos primeiros trabalhos que eu estava de... Que a gente chama de coroinha, conta, né? Pra nós, conta coroinha. Pra nós. Então, primeiras ocorrências do... Primeira da ocorrência é minha. Eu lembro que o coronel era o tenente... Estava comandando a equipe daqui pro Lombrinelli. Estava o Dirso de motorista. E nós estávamos no Opala. Na rota? Na rota. Estava um Opala que puseram na rota comando, que era um experimento. Era para experimentar a Chevrolet, um carro Opala. Porque as viaturas eram C14, daquelas grandes, né? Aí no comando estava essa viatura. E nós estávamos andando assim, daqui a pouco entramos no Matagal, na Zona Sul, né? Ali perto do Buraco Quente, naqueles lugares ali. Aí disse, assalto, assalto, cara geral, né? Aí, quando já todo mundo desce, eu desci, os dois, eram dois ladrões, eles saem correndo, eu saio correndo atrás dos dois. Alegrete era o tenente. Tenente Alegrete, ele pode até testemunhar até hoje isso aí. Né? E eu saio na corda dos dois caras, bom. Eu estava com a metralhadora, e os caras saem correndo, eu saio correndo atrás. E daqui a pouco, bum, caí dentro do rio. Nem vi, estava tudo escuro. Aí eu caí dentro do rio, peguei a metralhadora, e o cara começou a correr, a gente dava tiro para trás. Eu peguei a metralhadora e comecei a dar tiro. Mas no fim acabou a munição da metralhadora. Aí eles saíram, né? Saíram do rio, eu saio junto, né? Saio assim do lado também, né? Acabou a munição da metralhadora, aí... Peguei meu revólver. Aí um deles sumiu. O outro entrou numa casa no fundo. Quando ele tentava sair do lado, ele atirava, eu vou atirar também. Mas eu fiquei sozinho. Os outros policiais, os quatro, ficaram para o outro lado. Eu fiquei sozinho. Né? Então eles tentavam sair de um lado do outro. Aí acabou a munição do meu revólver também. E que a gente tinha uma reserva no cinto. Mas eu esqueci da reserva de tudo, no final o cara andava na minha frente, assim, meio capengando, e eu atrás, né? Aí lá em cima encontrei uma viatura, depois um cara foi pego baleado, foi pro deck, né? E o outro fugiu, a primeira ocorrência minha. Que eu acabei vendo que os bandidos tiravam, até algo importante, né? Que às vezes o que acontece? Chega lá no promotor, no juiz, né? Jovens, elegantes, né? Ou o cara foi baleado nas costas, traição, né? Ou condena o policial. Ele punha a mão para trás assim e atirava. Então, correndo, um tiro daquele pé na cabeça. Aquele tempo não tinha colete, não tinha nada, né? Essa é a grande verdade. E mas só que quando o ladrão atira assim, parece uma coisa, né? Acerta, né? Não pega na menina assim, a semana passada. Pega uma menina aqui na... Onde foi aquela menina que morreu do segundo choque? Bahia. Guarulhos, então. Ela pegou, atirou no bandido, o bandido escorrendo, deu um tiro e matou a moça. Ah, foi a Tatiana. No boom ele acertou, né? Infelizmente, ela atirou, acho que pegou um tiro nele de raspão, mas ele não morreu, mas ela morreu. E o pior foi a Globo. Você vê a Globo? Ah, como sempre. Ah, um jovem, uma criança, atirou na menina. E chamando o menino de criança. É uma inversão de valores. Pelo amor de Deus. Danilo, que não dá para entender, não, entendeu? Não dá para entender. Não dá para entender. Dá, não dá. O cara mata uma pessoa, mata gente, mata, rouba e tal. Vai para cadeia e ganha R$1.500. O trabalhador ganha 1.200, pô. Agora o Bolsonaro ainda está derrubando uma parte disso aí, né? Que pode ganhar, mas fica o mundo, né? Eu nunca vi isso. O cara ser preso e ganhar R$1.500. Ah, não, porque a família é a família de quem morreu. Ninguém aí não tem problema. Aí que se dane a família de quem morreu. Hoje em dia, não, quem tá vê se alguém apoiou a família de alguma pessoa. Da zona aqui mesmo, de São Mateus, onde eu trabalhei. Vê? Eu vivi isso aqui, viu? Quando eu cheguei aqui em São Mateus, mandado embora pelo Temer, o presidente Temer, né? E Montoro, companhia bela. Né?
Quando eu cheguei aqui, atrás da igreja ali de São Mateus, apareceram duas meninas de 13, 14 anos, estupradas e mortas. As duas. Eu já estava punido, saindo da rota, não, vai embora. Eu acompanhei aquela família. A mãe da mulher, da menina, perdeu acho que 20 quilos em 15 dias. Né? Os livros, eu vi aquela menina lá, as duas. Estuprada e morta, ele enforcava as duas. Né? Forcou as duas. Caramba. Um tal de preta. Até que nós conseguimos pegar o cara. Mas veja, então a gente viveu tudo isso. A gente vê que a família passa. Agora vê se a família dela recebeu alguma coisa. De dinheiro de governo, de bandido recebe. E tem gente que bate palma. Não, senão o filho vai ficar abandonado. Pô, puta inversão de valores. Inversão de valores, entendeu? Hoje em dia você pode pensar assim, falar, tô procurando emprego, não acho. Hoje. Vou roubar, porque se eu for preso, se eu não for preso, eu saio. Eu tenho um salário. Eu tenho um salário. Eu tenho um salário. E o coitado dos trabalhadores, não, você morre não, e fica a sua família aí vendo a vida. Então, a inversão de valores, um absurdo. A polícia hoje, a gente está vendo aí, tem falado, o cara metendo uma câmera no peito do policial, que a polícia parou em São Paulo. A polícia parou. Parou. Pô, você vai lá, como é que você vai fazer prova contra você mesmo? Porque tudo bem, eu estou aqui trocando tiro com você aqui. A minha câmera está te filmando, agora está me filmando ali, certo? Só que, pô, o cara tá atirando em mim dali, eu, pum, acertei ele lá. A câmera pegou eu atirando, mas não pegou ele atirando em mim. Sim. É? Aí você encontra o cara depois de 10 metros, e aí? Olha aí, você atirou no cara, o cara foi encontrado morto. E aí? O amigo dele levou a arma embora. E prova você atirando. Então você travou a rota, travou a Baep para voltar, travou todo mundo. Não é que a gente é contra isso, só seria favorável. Se fosse para você apoiar o policial. Agora, como é que você... Eu pergunto, várias ocorrências estão no meu livro, Mataram ou Morrer, está aqui o livro. Foram informantes que nos deram a ocorrência. Olha, tenente, aconteceu isso, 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 o cara está em tal lugar. Eu te pergunto, quem é hoje em dia que vê o cara filmando você, você vai informar a polícia que tem um bandido na tua rua? Nunca. Então, oh, então acabou. Porque numa dessa o cara vai lá e fala, não, está ali. Aí não. Vai para o julgamento. Cara, o policial foi lá e matou o cara. Vai pra um julgamento, 3, 4 anos depois, pega a filmagem que tava no peito do polícia, aí vai aparecer lá o cara, quem é esse cara? Chama ele, aí ó, acabou. Você mata o próprio informante. Mata. Então, a baita uma inversão de valores que fizeram. Então, o que acontece? O policial tem medo. Não tem direito a advogado. Se for pra cadeia, porque é que você falou, a Globo, qualquer denuncia, os caras que ficam o cara na cadeia, você que se vira depois. Entendeu? Então, muita gente pedindo baixo da polícia. Sim. Então, minha época na rota foi muito boa, que eu aprendi muito e ensinei muito. E ajudei muito a população onde trabalhei. Entendeu? Ajudei. A gente tinha, a rota tinha um nome mesmo. Era respeitada pelo povo e odiada pelos bandidos. O bandido tinha medo da rota. Né? Mas sempre foi respeitada pelo povo. A gente tratava cidadão como cidadão e bandido como bandido. Isso... E que deve ser bandido como bandido mesmo. Isso não é a menor dúvida. Isso vai até hoje, né? Todo mundo que leva o enquadro da rota fala. Mano, eu prefiro levar o enquadro da rota do que de qualquer outra polícia. Porque, tipo, se você não estiver devendo, é padrão. Mas é normal, qualquer policial tem que ser isso aí. Sim. Entendeu? Então é o trabalho do dia a dia. Só que houve uma inversão de valores. Infelizmente que o policial hoje está meio travado, né? Então trabalhamos muito tempo na rota. Eu tive duas promoções de bravura, como eu falei lá. Né? A gente vai comentar sobre isso também. Então, vamos falar do seu tempo na rota. Então, quando você entrou na rota, já era temida desse jeito, pelos ladrão? Estava... Começando? Era o início de uma polícia diferente. Né? Os homens de uma viatura veraneio, de boina preta, devidamente comandado. O policial da rota, quando a gente entrava de serviço, você vai entrar às 7 horas da noite, você chegava no batalhão 5 horas. Você fazia educação física das 5 às 6, das 6 às 7 você ia para a sala de aula para ter instrução. Ensinar e tal, para depois ir para a rua. E éramos sem caçadores de bandido, como fez matéria de jornal até o próprio Percival de Souza, né, que hoje está na Record. Andou na minha viatura, né, na região de Guarulhos. Eu lembro eu lembro vagamente, assim, que eu era pequeno, mas eu acompanhava, do Gil Gomes. Gil Gomes era toda hora. Rota, bom dia, ele diz. A rota comando com o tenente Conte. Sim. Tinha muitas ocorrências, a gente passava para eles as ocorrências, eles acompanhavam, né?
Ele acompanhou ele, a Farnaz Azadi, vários repórteres que acompanharam o trabalho da gente. Então, foi criando esse nome na rota, e principalmente por isso que a população trazia ocorrência para a gente. A população confiava tanto na gente que quando sabia que tinha bandido em determinado local, ia procurar a gente lá. Ia procurar a gente lá. Coisas do outro mundo. Que saber só chegar e resolver, né? Só para você ter uma ideia, um dia eu estou na rota lá... Pode contar, que você vai tudo corre. Estou na rota, está no meu livro, tem nome, tem tudo. Tem um cidadão, chega lá com um rapazinho, chegou para mim e falou assim, capitão, nem Deus pode me ajudar, só o senhor. Eu era tenente na época, não era capitão, já era, acho que eu era tenente, eu tenho no livro, mas eu acho que era tenente. Nem Deus pode me ajudar, só o senhor. Porque os caras acompanhavam Gil Gomes, Afanásio, então, isso aí é lógico, veja bem, isso aí como você estava arrepiado, isso aí arrepia a gente até hoje. Sim. Eu pergunto, mas por quê? Aí ele me mostra, esse aqui é meu filho, o Edinaldo. O não sei o que, branquinho e outro tal, pegaram o meu filho, ele trabalhava no mercado, quando ele saiu do mercado, pegaram o meu filho, bateram nele, cegaram dos dois olhos, e agora eles foram na minha casa e falaram que se eu procurasse a polícia, eles iam matar toda a minha família. Eles moravam no Parque São Rafael, aqui em Guarulhos, do lado aqui da Fernão Dias, onde começa a Fernão Dias, ali com a Dutra. Então veja que tipo de bandido, né? E fomos atrás do cara mesmo, fizemos um cerco lá com o Bezerra, a gente lá, né? E fomos buscar os dois. Nunca mais eles cegaram ninguém, nunca mais fizeram mais nada. Mas pegaram os dois? Pegamos. E aí levei lá para o cara reconhecer, né? Foi lá no PS ali de Guarulhos, né? Tem um necrotério. Ele foi lá com o filho. Mataram os dois? Morreram os dois. Aí ele foi lá e reconheceu. O cara tem até uma foto, acho que está com o Bruno essa foto aí. Tem um vídeo? Tem um vídeo? Dele agradecendo o senhor. Tem um vídeo, então? Esse cara salvou minha vida. Ele fala, o capitão salvou minha vida. Ô, então, você me manda que nesse corte que a gente foi tirar daqui, tá. A gente bota no final do corte ele agradecendo. Você me manda no WhatsApp. Tá, viu, editor? Vai postar isso daí e no final você bota o vídeo do... Não sei se pode aparecer o rosto do cara. Pode? Não, já faz muito tempo também. Eu só tô dizendo como que era, né? Sim. Como as pessoas iam, confiavam e iam procurar. A gente está aqui para relembrar esse então, cara. Então, justamente, procurar. E do ele... Cantagalo também. O suprador lá? O suprador, Nezão e Nezinho. Então, também está no livro aí, Nezão, né, então. Não, também estava na rota, aí nessa época eu já era capitão. Porque quem me ajudou lá foi o Tenente Mendonça. Mas a mesma coisa. Chegou lá um cidadão que era advogado. Mas eles iam lá no batalhão mesmo? Ia no batalhão. Porque o cara conhecia, pelas histórias, sim, né? Sim. Eles acreditavam na rota, tinha até um telefone da rota. Ligava pra gente, ligava pro P2 da rota, dava as informações. E esse moço foi lá, um advogado, falou, ó, capitão, da mesma forma, ninguém pode me ajudar, tal. O meu irmão é pastor, mora na favela do Cantagalo. É na. Como é que. Raimundo Pereira de Magalhães. Aí eu vou lá. Chego lá, né? Queria agradecer aí 2.000 pessoas na live aí. Valeu, geral que tá junto. Certo? Deixa o like aí, se inscreve. E lembrando: 2 sorteios dos livros, mais o Pix lá no Instagram do Conte. Vai lá na última foto que ele postou nossa e comenta muito lá e segue o Conte Lopes. Fechou? Vai ter sorteio daqui a pouco pra você. Então, da mesma forma, é o capitão, me ajuda que teu, meu irmão tá passando por isso. Já estuparam umas mulheres lá e estão ameaçando estuprar a mulher dele. Eu peguei e fui até lá. Ele tinha um comércio, fui a paisana até. Ele tinha um comércio. Quando eu cheguei lá, o cara tava tomando sopa. E o pastor, ele nem conseguia tomar a sopa direito. Mas peraí, deixa eu entender, o pastor estuprou? Não. Não, isso, então, eu cheguei lá, né? Eu não sei o que que é. Daí ele falou, não, o que aconteceu é o seguinte. Esse tal de Nezão, eram dois irmãos, Nezinho, já estupraram tal pessoa. E agora eles prometeram estuprar minha mulher. Bruno, não, quebra o meu galho aí pra eu pegar um pouco quente ali pra mim. Joga esse resto fora, hein? Vou pegar um café quente pra mim ali. Pega aqui, Bruno,
E eles postaram, prometeram que vão me matar e estuprar minha mulher. Mas o pastor, coitado, ele não conseguia... Nem escrever. Não conseguia tomar sopa. Eu falei, aí eu peguei os dados, né? Falei, tudo bem, eu vou ver, né? Aí ele pegou a Bíblia e falou, leva com você. Não, capitão, leva com você a Bíblia. Eu falei, não, eu não adianto precisar abrir, eu preciso revólver, né? Não, não é demérito. Mas é verdade, eu vou ver o que a Bíblia... Na... Tacar na cabeça dele. Então, aí fomos lá, levantamos dois caras, né? Ficamos lá, acho que umas 7 até umas 12 da manhã, quando os dois chegaram, reagiram à prisão, não estuparam mais ninguém. Uma das vítimas que eu falei com ela... Obrigado. Eles estuparam a menina e enfiaram o rosto da menina na merda. Eles esfregavam o rosto. Veja a sacanagem do cara. Morreram, né? Morreram. Não fizeram mais. Isso aí, essa vergonha tem, né? Isso aí nunca mais, né? Porque a pena de morte funciona. Não, morreram, não fizeram mais nada. Então, mas você vê, que absurdo. Né? E o pastor lá, aí foi lá, então. Então as pessoas nos procuravam. Né? Várias e várias ocorrências, assim. E você foi falar com o pastor depois? E ele, é lógico, né? Aí tem que demonstrar o serviço, né? Tem que apresentar. É foda, né? Eu sou a favor de pena de morte para certos casos, assim. Não. Na época do Erasmo Dias, uma quadrilha, o filho da mãe, além de assaltar, cortava a orelha das vítimas. O cara cortava a orelha das vítimas. O Erasmo secretário. Uma das vítimas pediu pelo amor de Deus na frente da família, assim. Você acredita? O cara pediu pelo amor de Deus na frente da família. O cara falou, só para você ver que Deus não está aqui, matou o cara. Nossa. Então, vê o tipo de bandido que a gente enfrenta. Então aí, está tudo por aí. Aqui é lógico, a população está à mercê da sorte, não pode fazer nada, né? Então, mas estão aí, cometendo essas barbaridades. Então nós sempre enfrentamos isso aí. Era uma outra época também, né? Nós tínhamos 38, não tinha colete à prova de bala, não tinha negócio de negociador. Quem negociava era nós mesmo. Não tinha 7 ocorrências contra mentiroso com refém. Eu peguei 7 ocorrências com refém. E das 7 ocorrências salvei as vítimas. Se o bandido morreu, foi problema dele. Com refém, não vou largar, vai morrer, não entra que eu te mato, e os bandidos levaram a pior. Graças a Deus, sempre levaram a pior. Teve um caso aqui essa semana que aconteceu, eu vou te falar. O policial lá da Rotan, que veio aqui essa semana, que matou o Lázaro lá, ele veio aqui, deu entrevista pra gente e tal. E ele, no final, bem nos últimos minutos, ele falou assim, lembrei, o Conde Love vai vir aqui, né? Eu falei, vai. Eu falei, então eu vou até contar isso daqui, que aí você conta pra ele, por favor. Eu falei, demorou. Ele falou que viu o parceiro dele, ele estava numa ocorrência, e o parceiro dele tinha visto um negócio no seu livro de como você fez pra chamar a atenção de um ladrão que tava dentro da casa com um refém. Aí no seu livro tem um negócio assim que você fala, quando você tiver assim, você tem que dar 2 tiros pra cá, 2 tiros pra cá, que o cara vai, sai pra frente, vai pra trás. Aí o cara pegou e falou, mas eu vi isso no livro, vamos fazer assim. Ele usou a sua técnica que o cara falou que tava no livro. Tá vendo que bom? Deu 2 tiros na porta, foi pra janela, o cara veio, ele foi por trás, pegou o cara e falou, a gente usou a tática dele, porque o ladrão não queria sair. Falei, cara, a gente até soltou 5 horas da tarde esse vídeo hoje, depois se quiser manda pra ele que ele tá explicando melhor como é que é. Mas falou que foi baseado no seu livro que eles conseguiram fazer isso daí. Essa é a história da vida da gente, né? Você viveu isso, a gente conviveu com isso aí. Então, é a história da gente. Então, vivemos essa vida na rota, como todos os policiais da rota, da polícia militar, da polícia civil, várias e várias ocorrências participamos. O senhor pegou a época do R da rota, que era na porta de trás? Não, peguei quando não tinha o R, né? Era um R, estava escrito rota em vez de R. Depois que nós criamos o R, foi o trabalho do Chiari, o do Gonçalves, do Bianchi, que criaram esse estereotipo, é isso da rota? O R lá. É o R, fica então. Na porta. Isso. Porque acho que o Telhada veio aqui e falou que ele pegou a época que o R era na porta de trás. Que colocaram o R na porta do atrás. Aí ele entrou pra rota então, de novo e mudou pra frente. Não, não, aí era uma outra época. Nessa época aí não tinha o R. Né? Era sem o R. Depois que eu cheguei lá, que se criaram esse R. Que aí puseram na porta, depois foi pra trás, pra frente, aí. Foi o geral, o Telhada foi comandar lá também. E na rota, qual que foi que você se lembra assim? Qual que foi a mais bonita?
A ocorrência mais bonita. Você falou, não. Ah, essa toda, daqui... todas foram bonitas. Ah, bonita. Mais uma, não, vamos contar algumas, mas lembra de algumas aí que você pode falar que é daqui interessante, daqui aconteceu isso e isso. Não, a gente tem a vida da gente, né? Queira ou não, são histórias que aconteceu. E como eu disse, né? Eu escrevi, pus no livro. Por quê? Porque eu fui chamado de deputado matador pela Globo, pelo Caco Barcelos, né? Escreveu um livro, Rota 66, e deu um capítulo especial para mim. Para eu escrever esse livro aí, eu fui buscar os nossos relatórios. Porque toda vez que a gente terminava um turno de serviço... Tem um inquérito, né? Acabou o serviço. O tenente era obrigado a escrever tudo das viaturas feitas. Então estava escrito lá, as nossas ocorrências e tal... Só que guardaram num porão lá na rota, os ratos foram lá e comeram tudo. Então, para eu responder, eu tive que ir nos inquéritos, buscar tudo para refazer. Né? Então, realmente tem várias ocorrências, coisa do outro mundo. Por exemplo, eu lembro, você está colocando aí, o primeiro policial que morreu comigo, foi o Cloda, né? Eu cheguei, eu estava de serviço um dia e chegou a informação de uns bandidos... que estariam, tinham assaltado uma joalheria grande pra caramba, e era um ex-guarda civil, um tal de Dema. Nós fomos lá para a região de Osasco, entramos, ver a informação do barracão que estava, que eles estariam, né? Cheguei lá, prendemos um cara, estava eu, o soldado Nascimento, o Santos, não me recordo o nome do outro, é muito tempo, a gente esquece. Deve estar escrito no livro, sim, lá o nome, sim, de todo mundo. Quando nós pulamos dentro do barraco, preguemos uma mulher, uma tal de Sônia Maria, e um cara. E achamos uma mala desse tamanho. Quando eu abri a mala, a primeira joia que eu peguei, um tipo de um brinco, custava R$10.500. Meu carro custava, era um Volkswagen, custava 10. Eu falei, pô, isso aqui é grupo, isso aqui não é joia, pô, nenhum isso aqui, né? Porque é bijuteria. Ó, eu passei no joalheiro lá, o cara falou, putz, isso aqui é uma fortuna que tá aí, tenente. Aí nós levamos lá pro batalhão, né? Encheu a mesa do comandante daquelas joias todas e o dono foi lá buscar, né? Até foi com os delegados, porque eles acharam que podia ser algum sequestro, alguma coisa mais. Passado um tempo, a gente tava sendo serviço, aí o sargento Galvão chegou para mim e falou, olha, ô tenente, eu sei onde tá o Demi, interessa? Eu falei, então lógico que interessa. Pô, você sabe o que aconteceu uns dias atrás, ele fugiu tal. Só que nesse momento que a gente, como eu falei, a gente colocava a tropa em forma, eu fui chamado pelo Coronel D'Aquino. Aí o Coronel D'Aquino me apresentou um jornalista da Folha de São Paulo. D'Aquino falou, olha, esse jornalista aqui é da Folha, não lembro o nome mais do cara agora também, né? Não é impossível, né? Ele vai sair com você para acompanhar o serviço da rota. Como o Caco Barcelos chegou a sair nas vitórias de rota. Sim. Né? Uns saíam, falavam bem, como o Perjol de Souza, e outros falavam mal. Eu, como falou o Caco Barcelos, né? Você vai lá para falar mal, você vê um monte de coisa errada, né? Quer ver? O meu nariz é grande. Esse cara é um nariz grande para comandar a rota. Cara, nariz grande. Você acha ele, você acha em todo mundo que você quiser achar. Então, aí eu voltei, peguei o jornalista, né? E falei pro Galvão. Falei, Galvão, ó, eu tô com um jornalista aí, e você vai lá atrás do Dema, porque eu não vou levar o jornalista lá, né? É o caso que eu falei da Câmara, né? Sim. Eu não vou levar o jornalista para ver o que vai acontecer, sim, lá no tiroteio. Né? O que pode acontecer. Né? Aí deu um estupro em São Miguel, eu vim para cá, para São Miguel. E o Galvão foi para lá. Então, naquela época, a rota... Quando eu falo de época, me perdoe os amigos da rota até hoje. Tá? Sim, sim. Cada um, nós tínhamos um estilo de trabalho. O Galvão pegou dois policiais, que era o Croda e o outro cabo, depois está no nome, depois eu vejo. E falou, olha, quem veio a informação de que estava o bandido, é que eu estou falando, né? Hoje com a câmera ninguém dá informação nenhuma para vocês, senão o bandido vai matar ele depois. Então veio a informação, que é bom onde está o Dema. Aí o que ele fez? O Galvão mandou o Cloda e o outro cabo, Simval, subir e passar em frente à casa onde estava o Dema, que a mulher do Dema tinha vindo para São Paulo para dar luz, o ex-policial, o guarda civil, bonitão, comedor, né, cheio de menininha.
E a mulher veio dar luz aqui e ele então andava na casa com uma menininha de uns 15, 16 anos, uma loirinha, com outro cara, com outra menina também. E ele tinha um pastor alemão. Quando o Cloda e o Simval passaram, o pastor se latiu, tal, ele foi na janela e falou, pô, deve ser polícia, deve estar atrás de mim. Ele foi polícia, né? Aí ele pegou, falou para as meninas, fica aí que eu vou sair. Pegou duas armas, saiu na porta, os dois estavam lá em cima numa esquina, né? Aí ele daqui, ele gritou, meu, e aí, tudo bom? Sou da casa também, né? Só que ele estava barbudo e cabeludo. A gente tinha a foto dele da cadeia, né? De onde já tinha puxado a cadeia, da guarda, eu tenho sem cabelo baixo, sim, sem barba. Quando ele, aí ele, como ele falou, sou polícia também, alguma novidade e tal. Foi só, quando os dois se ligaram, ele já pegou, deu um tiro no Cloda, né? E trocou o tiro e saiu fora, fugiu. Bom, quando eu tô com um cara aqui já em São Miguel, com a minha viatura, tá com um jornalista, né? Aí o Galvão já fala, estou socorrendo aqui, o Cloda foi baleado, não sei o quê, atenção, comando, estamos socorrendo, né? Sirene. Aí eu falei, vamos para lá, né? Aí entramos nessa marginal e aquele tempo andava, né? A gente entrou nessa marginal, é a 120, 140 sim, por hora, sim, tá igual. Carro, né? Aí o jornalista ficou meio assustado, né? Eu também fiquei emocionado, né? Aí o jornalista falou, não, deixa eu descer. Eu falei, não, você não queria emoção? Agora você vai ver emoção, pô. Vamos lá, vamos ver emoção. Você não quer emoção? Vamos ver. Aí cheguei lá, cheguei no PS, tava todo mundo lá. O corpo do Cloda, né? Tava todo mundo, os médicos, enfermeira. Sim. É, tudo bem. Se der tudo certo, daqui a pouco o cara vem pra cá também, né? Já tava morto, não tinha mais o que fazer. Né? Não tem como, né? Então, não tinha mais o que fazer, né? Aí fui na viatura, eu era tenente, gente jovem ainda, né? E dei a seguinte ordem, ninguém sai de serviço enquanto não achar o bandido. Partiu a tropa que comandava aquela rota noturna. E começamos a correr atrás, né? Começamos a correr atrás. E vai de um lado, vai do outro, vai de um lado, vai do outro. Pegamos um cara lá, que era conhecido como Neguinho, tentou atirar em nós, tomou um tiro na perna. E vamos, passou, isso aí começou umas 6 horas, 7 horas da noite, né? E passou a noite inteira, quando chegou, cercamos toda a Jandira ali, na região da Jandira, batendo de um lado, batendo do outro, né? Quando o sargento Carlos, já falecido, falou, deu o nome da menina, estou com a menina aqui, te interessa? Eu falei, interessa. Aí eu fui lá na delegacia, né? Tava o prefeito. A menina que estava com eles. Com ele, né? Tava o prefeito, tava da cidade, tava o delegado. Aí eu peguei a menina, né? Enfiei a mão no meio da calça dela aqui, da cintura. Tinha um papelzinho assim, com o nome dos medicamentos. Né? Falei, quem é isso aqui? Foi ele. Falei, tá bom, então vamos embora. Já peguei, pô, ela estava presa nossa, levei. Aí fomos conversando com ela, fomos para aí, foi. Bate para lá, bate para cá, né? Batendo um lado, outro, até achar. Até que uma hora, quando foi o velório correndo aqui. Estava aqui Torres de Melo, do comando geral, do secretário, né? Fazendo velório, todo mundo no velório. Aí quando foi mais ou menos uma hora, mais ou menos da tarde, o coronel Crisibene, na época era capitão, falou, vamos embora, conte que não vai dar. Eu falei, não, então o senhor vai, eu fico aqui, pô. Aí levei mais ou menos no lugar que ela tinha deixado o cara. Aí ela começou a falar, não, é aqui mesmo, o Dema aparece, que precisa aparecer, pô. Eu falei, então tá bom. Se ela tá gritando para ele aparecer, é porque ele está aqui mesmo, né? Aí nós fizemos começamos a andar assim, né? A tropa estava... Andamos uns 20... O cara estava deitado com duas armas, com um canudo na boca, respirando. Quando ele viu a gente, ele levantou atirando. Aí ele foi baleado, né? Foi baleado, ficou lá a priori, né? Chega a técnica, veio a técnica, foi o prefeito, foi a mulher do prefeito lá. Aí a mulher do prefeito perguntou, mas, pô, ele atirou mesmo? Eu falei, não atirou mesmo, o soldado morreu de graça lá, né? Mas daí, não, dando uma geral nele, os caras da técnica, ele tava com um chocolate lá, no bolso, eu peguei o chocolate e comi, né? Porque eu tava com fome. Aí a mulher do prefeito... A mulher do prefeito... Ele morto lá no chão, a mulher dela. A mulher do prefeito, pô... Cara, imagina se o bicho era ruim. Então...
E para levar ele embora. Falei, não, pode deixar que ele leva. Aí colocamos, tirou a roupa, era pelado, pegamos um colchão, um cobertor que ele estava, colocamos ele no cobertor, coloquei na minha viatura, deixei aberto a parte da viatura e dei um desfile com ele dentro da cidade de Jandira, né? Para todo mundo ver o bandidão, polícia, morto. Né? Não foi para aquilo, foi que eu estava olhando para o socorro, para onde ele ia mesmo. Aí levei lá no necrotério. Levou ele para dar um rolê de porta aberta. E voltei, né? Aí, caralho, cheguei aqui, era uma, na hora do enterro do Cloda, estava fechando o caixão praticamente. Me apresentei, né? Falei, o bandido morreu, tá tudo de barro, de sangue e tudo, né? Infelizmente, o bandido morreu, que fez aí, morreu em tiroteio e tal. Infelizmente, isso aí aconteceu. É uma ocorrência que marca, né? Caralho, você. Muita gente tava chorou. No velório, você matou o ladrão, levou ele pro necrotério e voltou pro velório todo sujo. Caralho, que foda. Que polícia civil, militar, da minha época, que foi baleado e morreu no meu serviço, eu não ia no enterro, ia buscar o bandido. Ia no enterro depois. Isso aí. Nossa, imagina os parceiros também, todo mundo, né? Quando você chegou lá e todo mundo falou, caralho. Mas pelo menos o bandido também não contou a história, né? Então é isso aí. Mas, então eu digo, são histórias que marcam, né? São várias ocorrências. E como todo mundo tem, não sou eu que sou melhor que ninguém. Sim, sim. Não, é que a gente hoje está falando de você. Tem um soldado, cada um participou de várias ocorrências. Né? Cada um tem a sua história. Se a gente for falar que todo mundo participou, né? Eu digo, 10 horas. Todos têm sua história, né? Na verdade, cada um tem sua história. Aí é que eles falaram, uns gostam, outros não gostam, mas é a vida da gente, né? É um exemplo que nós demos aí do primeiro policial que morreu no meu, que ficou marcado para mim, né? Porque a família cobrava. Sim. Aí eu tive que ir com um jornalista, né? Não deu para ir no momento. É, rapaziada, é o seguinte, você que quer mandar pergunta, tem um superchat. Nossa, falei em inglês, superchat. Tem um superchat. Você vai aí, clica aí, pá, manda um superchat para nós, o Bolinha vai e me manda aqui. Demorou? 2.200 pessoas, Bolinha? 2.300. Eita, se bater 3.000, não vai acontecer nada, mas eu vou ficar muito feliz. Né? 3.000 ao vivo, ficaremos muito felizes. Passando aqui pra, né? Só pra a galera aí que tá chegando agora, que não acompanha. A lista, dia quinta-feira agora, Sargento Passos do BOP, diretamente do Rio de Janeiro. E dia 22, Delegado da Cunha, aqui no Zadecast. Demorou? Deixa eu pegar aqui o que o Brunão me mandou. Manda um abraço pro nosso editor aí que faz as edições do vídeo aqui, Júlio. Gosta muito do senhor também. Julião, um abraço aí. Fica com Deus aí, querido. Tamo junto. Fala pra ele, faz esse vídeo direito, hein, filho? Faz esses cortes direito, hein? Sai corte errado aí, você tá lascado. Esse corte de agora vai dar uns 12 minutos aí, mano. E você quer acompanhar mais a fundo? Aqui, ó, o tanto que tem aqui, ó. E com o número de inquérito, né? O número de inquérito aí, né? Testemunha tudo, tá tudo aí. Você é louco. Tá tudo aí. Tiagão também. Tiago, meu assessor aí, ó. Manda um abraço pra ele. Trabalha com um monte de polícia também. Um abraço aí, Tiago. Tudo tranquilo. Tamo aí na luta. História do estudante de medicina que tava estuprando uma mulher e ele matou o cara. Não, acho que esse é o... Teve esse caso da Tabata. Acho que é a Tabata, né? Então, é uma menininha de 75 dias, é um estudante de engenharia do ITA, né? Que é uma das melhores escolas de engenharia do Brasil. E já era deputado. Eu já era deputado. Ah, você já era deputado? Era. Pode contar pra gente como é que foi isso? Lógico que pode. Eu posso, né? Como deputado já é diferente, né? Os caras falam muito, mas aí foi... Foi em setembro... Você não tava mais na polícia, né? Tava paisano, né? Foi fevereiro de 87, né? Eu tinha ganhei eleição, estava diplomado e assumi em março. Aí chegou a informação de um sequestro em Mogi das Cruzes, onde um bebezinho de 75 dias estava em poder do sequestrador. É que originou esses livros aí da Veja. Um bebê de 75 dias. A Veja, esse negócio aqui, foi dessa ocorrência. Tá na primeira, acho que é página 8. Página 8? Eles sequestraram um bebê. Sequestraram o bebê na casa do bebê. Era um. Aí, ó. Aqui? Aí. Eu sou homem, mas o senhor devia arrasar as mulheres nessa época, hein, filho? Olha o bichão bonito da bexiga.
Capitãozão, imagina? Ela mais ou menos, mais ou menos. Fala assim, não. Ô, rapaz, eu sou bonito, mas o cara parecia ator da Globo, caralho. Olha a família, se liga. Fala assim, se não é o galã dos anos 80. Com 38 pontado pra cima. Valeu. Olha, então, e essa é a Tabata. A Tabata, ó, a matéria da mulher. A criança é a... Essa é a Tabata, a criança. Ó, é. A Tabata, que foi sequestrada, tá na revista aí, ó, da Veja. Eu já matei mais de 100, isso daí ainda vai falar já. Vai então, um aí o que aconteceu? Eu era deputado, passei na rota. Certo. Fiquei sabendo do sequestro, né? Era um sequestro de Mogi das Cruzes. Onde duas pessoas estariam mantendo uma criança como refém. Eles chegaram lá por volta das 7, 8 horas da manhã. Eles, na casa. Eles iam sequestrar a mãe e a criança. Invadiram a casa para levar a mãe e a criança. Só que aconteceu. Alguém informou a polícia, deu zebra no sequestro. Chamaram a polícia. A polícia foi. Cercaram a casa. Eles ficaram, então... Depois soltaram a mãe, quando a polícia chegou, e ficaram com a criança. Eu cheguei lá por volta de umas 4, 5 horas da tarde. Então a criança estava desde de manhã sem comer, começa por aí, né? Nossa. Eu cheguei lá, era uma casa bonita, que era a família Herodes era dono dos ônibus ali de Mogi. Uma casa muito bonita, né? Era uma porta igual aquela ali, aqui estava o bispo da cidade. Estava o delegado, o juiz, o promotor. Todo mundo. Os coronéis, todo mundo. E os dois bandidos lá dentro com a criança. Eu cheguei, cumprimentei todo mundo com a cara de idiota que eu tenho, né? Tal. É, porque deu uma confusão desgraçada depois, né? Depois estou falando, mas não cheguei lá, como falou o Caco Barcelos. Que eu fui lá, enfiei o pé na porta, derrubei o juiz, o promotor e. Sou débil mental, pô. Ele é doido, né? Ninguém faz isso aí. Eu fui lá, comprei no mundo, fiquei na minha. Aí o pessoal falava com os dois lá. Ô China, e aí? Se entrega. E o China, não me entrego. Eles chamavam o japonês, eram dois japoneses. Então eles tratavam de chinês. Aí uma hora, não sei quem falou, foi o juiz, né? Falou, você entrega, não sei o quê. Aí eu sei que o cara falou o seguinte, olha, nós somos mais inteligentes que vocês tudo aí. Pro bispo, pro pastor, pro juiz, para tudo estar lá. Aquilo lá me estranhou, né? Pô, eu nunca vi bandido falar que é mais inteligente, pô. Já vi tudo, né? Falar que é macho, que é fodido, que é isso, que é aquilo. Mas é mais inteligente. Eu morro e mato todo mundo, já vi tudo. Mas falou, mais inteligente, puta vida. Fala aí uma conta aí, você não, vê se eu não sei. Quanto que é 18? Não. Aí aquilo me chamou a atenção, né? Mas eu sei que daqui a pouquinho o que aconteceu? Eu ouvi a criança berrar, né? Como gritou. Eu falei, aí eu entrei, né? No papo. Eu falei, bom, China, o que está acontecendo aí? Não, tudo bem, meu amigo está tomando conta da criança aí. Eu falei, bom, China, fala comigo o que está acontecendo. Mas não passou 10 segundos. Ó, acabou, nós vamos sair. Pô, só que toda a polícia, começou de madrugada, de 7 horas, 6, 8 horas da manhã, e saí às 5 horas da tarde. Tava toda a polícia lá. Cara, COI, fuzil, metralhadora, canhão, tinha tudo. Tudo, tudo. Tudo, né? Tudo para fora. E os dois lá dentro do quarto. Nós vamos sair, agora acabou tudo, nós vamos sair e vamos levar a criança. Eu falei, porra, não faz isso, vamos matar a criança, pô, tá cheio de polícia armada aqui. Mas quando eu falei isso aí, eu já me toquei que o móvel que segurava pela porta foi arrastado. Aí quando ele tocou na porta, no ferrolho, eu peguei meu revólver, né, na bolsa, o meu Magnum. Aí me saiu um japonês, né? Japonês, viu? O cara dele, tipo japonês, cabelo e tal, né? Ele me viu, atirou, eu atirei também, né? Só que ele, quando tomou o tiro de Magno, pegou aquele e voltou lá pra dentro. Só que ele volta lá pra dentro, a porta fechou, não sei como a porta fechou. Aí eu começo a escutar tiro na porta. Falei, pô, os bandidos estão atirando pra caramba aí, né? Aí que eu vejo o Rafael gritar, para de atirar que vocês vão matar o capitão, pô. Aí eu vejo que as polícias dando tiro, né? Porque tem cara para tudo. Mas é real, foi a real. Não seria o corpo. E eu, aí eu falei, para, vou, abro a porta, tá o outro cara, outro japonês com a menininha, dando facada na barriga dela. Eu peguei, dei um tiro na cabeça dele, pum! Não, ele caiu de novo, eu peguei o bebê no colo, né? Ela tava com a roupinha branca.
E sai correndo. Tava dando facada no bebê. E sai correndo, né? E os dois ficam lá no chão. Entendeu? Os dois ficam lá no chão. Teve até um capitão lá que foi na corregedoria denunciar que tinha um cara estrebuchado. Eu dei um tiro na cabeça dele. Mas não foi verdade. Isso aí, porque até que foram fazer o exame lá, só tinha um tiro só no cara. Então não teve o segundo. Né? Não teve o segundo. Bom. E aí? Bom, aí peguei, pus a criancinha no carro, eu, Rafael, né? No carro, na viatura do Crisibene, coronel, que está vivo até hoje. Quando o bebê ficou vivo? Não, o coronel é vivo até hoje, o coronel comandava lá, né? Aí quando eu levanto o vicininho dela, o intestino está tudo para fora. Aí eu falei, porra, me ferrei, né? Tô funhado nessa porra aqui, né? Que para mim era até um tiro. Daquele monte de gente atirando, alguém tinha acertado a criança. Como é que ia salvar pra mim, né? Lógico, né? Porra, ia salvar pra quem? Mas, pô, cheguei lá no pronto-socorro, hospital Ipiranga, pedi pela melhorzão, mas ela tá com zero de pressão. Mas Deus é bom, a criança salvou. Mentira. A criança salvou. O trabalho salvou. Graças Sério? Ao bom Deus, né? Mano, graças ao bom Nossa, Deus, a criança deixa eu salvou. Ver isso aqui é depois. Depois de 20 anos ela morreu, né? Que ela grande já. Aí ela sofreu um acidente e morreu. Caralho, 20 anos. Putz. A gente mata a 20 anos depois do sequestro. É a vida, né? Mas então, e essa ocorrência aí foi, como eu era deputado, foi pro mundo inteiro, né? Foi pro mundo inteiro essa ocorrência aí, né? Foi pro mundo inteiro. Nossa. Então isso. E os dois, o velório foi velório. Caixão fechado. Engraçado que a família veio me agradecer, né? Família de quem? Dos japoneses. É? É. Dizem a lenda, senão eles mesmos se matariam, né? A própria família é capaz de se suicidar. Não, mas imagina você entrando num lugar desse e o ladrão tá esfaqueando um bebê, mano. E aí veio... Eu, se fosse eu... Por isso que eu falo, tem pessoas que nascem pra ser policial e tem pessoas que não podem ser policial. Porque se é eu tenho uma Magnum na mão, eu não ia dar um tiro na cabeça dele, ou o cara ia vir e falar, você deu 18 tiros nele e morto. Por quê? Porque eu dei 18 ele morto. Tava no chão aí, ó. Eu dei duas, pedi a arma do outro polícia, ainda dei nele assim, ó. Mas sabe o que acontece? Eu sei que é assim, sabe? E dá até vontade mesmo, né? Essa é a menor dúvida. Mas só eu quando eu tava na rota, ainda eu fiz a faculdade de Direito, né? Então eu comecei, fiz não para ser advogado. Mas foi bom, porque eu comecei a aprender como pensam os professores, que eram promotores, que eram juízes, né? Então, às vezes, eu brigava com isso aí, né? Sim. Brigava com muita gente por causa disso aí, né? Um exemplo, por exemplo, eu tinha um investigador do DEIC, chamado Mineirinho, da Delegacia Entorpecente, quando o DEIC era na Brigadeira Tobias. E um dia eu estava de serviço, eu estava à esquerda da minha equipe, né? Era meu motorista, o Xavier Magalhães, e ficamos sabendo uma ocorrência onde o investigador foi baleado, próximo ao cemitério do Araçá. Aí eu peguei e fui para lá, né? Cheguei lá, tava o investigador com uma arma na mão, um revólver colmado até na época, né? Um jornal no rosto, caído lá, morto, né? Até uns meses, conte, pô, que eu queria te conhecer numa situação dessa. Aí nós fomos lá, tinha um matagal lá, né? O pessoal estava chamando o corpo de bombeiros para poder iluminar e o canil para cachorro. Eu peguei e fui lá para levar os cachorros, né? Os cachorros. Falei, não, ô Copom, não precisa mandar ninguém, não. Deixa aqui que estiver aí, eu vou ver, né? Aí saí eu, o Xavier, o Magalhães, né? O esquerdo ficou na viatura. Quando entramos no matagal, andamos. O matagal, mas ali, na área nobre, São Paulo, Araçá. Andamos no meio do mato, daqui a pouco o cara saiu atirando uma pumba nele, né? Eu já acertei ele, ele caiu. Entendeu? Aí correu a policiada toda, né? O pessoal do Polícia Civil do DEIC, amigo do cara, né? E vai, pô, cacete, para aí, meu. Vai encher o cara de bala aí, pô. Já tô socorrendo ele, calma. Até é engraçado que eu encontrei o Erasmo Dias no caminho. Aí, conte. Eu falei, estamos socorrendo o cara aqui e tal, né?
Mas, pô, não adianta você encher o cara de barco, porque depois vai dar um excesso de legítima defesa, né? Então é isso aí. Então, é... Para marcar, já então, tava lá. Então, veja, inclusive esse caso aí, que foi uma das promoções que o coronel Erasmo Dias me deu na época, né? Eu fui promovido com bravura nessa ocorrência. Pelas outras coisas que eu tinha, o Erasmo Dias resolveu fazer um trabalho lá junto ao Abreu Sodré, que era o governador, e eu acabei sendo promovido por bravura nessa ocorrência aí. Entendeu? E aí chegamos lá no pronto. Foi interessante essa ocorrência, que nós fomos no velório do investigador, nós somos também, né? E chegou lá, a polícia civil toda, né? Pararam para nos cumprimentar, né? Pela ocorrência, né? Com um agradecimento, vamos dizer assim. Por ter dado uma volta no bandido que tinha matado o colega deles, aquela colega nosso mineiro, né? Então são coisas da vida, do dia a dia, né? Com certeza. Bom, vamos pegar aqui, ó. Outra pauta aqui que mandaram pra gente. Pede pra ele falar sobre a discussão com 509E no programa Altas Horas. A discussão? É. Não. Como é que foi esse dia, o Bruno Jardim? Não, eu fui convidado. Lembrando, aqui você pode falar palavrão pra falar o que você quer. Não, fui convidado pra participar de um programa. Eu sou político. Ainda sou deputado, eu tenho mandato. E tô como deputado. E era deputado. Te convidaram para participar, mas não falaram que ia ser... Não, convidaram para uma entrevista nas Altas Horas do Serginho, que era o começo do programa, né? Era o quarto programa na Globo. Ah, tá, o quarto na Globo. Então, aí eu peguei e fui. Eu fui até com o Araújo, que era meu motorista na época. Eu tava até na praia, vim para casa para participar do programa. Então, só deixa um pouco mais reto na sua boca. Não, isso, só mexe aqui. Aí para participar do... Pode abaixar mais um pouquinho? Eu vim só para participar do programa, né? Certo. Aí cheguei lá na Globo, me puseram numa salinha lá e tal, e fiquei. Se era para chegar 10 horas, fiquei 2 horas tomando chá de candeira de banco lá. Aí quando eu entrei, para ser entrevistado. Achou que ia ser um negócio legal, entrevista. Da hora? Aí chega dois. Os dois rappers. Dois rap lá, né? Como é o nome? O cara Afro. Seria o Afro-X. Certo. Os dois escoltados. Aí chegaram lá e eles começaram a querer fazer discurso em cima de mim, né? Eu falei, bandido aqui são vocês, eu não sou bandido. Eu não, quem está escoltado, quem estava assaltando, quem está preso por roubar mulher na feira são vocês. Eu nunca, um dos assaltantes tinha roubado uma mulher na feira. Mas por quê? Eles estavam presos? Estavam presos e foi lá fazer o debate na Globo. Ah, eles estavam escoltados pela polícia? Pela escolta, pela penitenciária. Oxe. Da detenção. E a Globo não te falou isso? Tipo, você vai vir aqui debater com preso? Não, eu nem iria, né? Porque não tem nenhuma lógica isso aí. Como que eu vou debater? E que debate que é esse aí? Ele falava o que ele quisesse, então realmente foi isso. Só que eles falaram o que ele queria, eu também falei. Mas ficou nessa aí mesmo. E deu alguma... Ah, deu um bate-boca. Pra lá tem a história aí, né? Pô, Bruno, pode ser isso aqui, né? Não, eu cheguei a ver o vídeo. Eu vi o vídeo dele falando e tal. Mas depois terminou o programa, você não deu um. Falou, vocês são loucos, cara. Depois ligou, pediu desculpa e tal, mas pô. Eu acho que nem ele sabia, não sei. Não sabia o que ia dar, né? Ou não, eu acho que era uma casa de caboclo, né? Porque, pô, dois puta cara grandão lá, pô, só afino, e aí? Ficava um cara de idiota, e aí, vocês querem que ligar a vata, ladrão é você? Então, eu falei, ladrão é você que tá preso, tá escoltado. Você que vai dormir. Aí tá aí saiu o palavrão pra todo lado. Quase saiu porrada aquela porra. Quase saiu porrada lá. Mas saísse, ia sair, né? Fazer o quê? Porrada não é porrada, o programa é deles. Ai, caralho. História que ele entrou sozinho na comunidade e prendeu o traficante. Isso daqui nem é você que tá me mandando, hein, mano? Isso daqui é uma galera que acompanha, hein? Não, isso aí teve muito, né? Não sei qual, várias ocorrências a gente entrou. Mas uma que você entrou sozinho, teve alguma? Que você entrou sozinho? É, várias ocorrências a gente entrou. Dá pra ver no olho dele quando ele... É. Ele entrava, né? Conta uma boa aí pra gente, uma que você entrou e... Que eu sobrei sozinho? É. Então vou contar uma no pavilhão 9. Bora. Que eu era deputado. E teve o Carandiru. 111 mortos. Na época do Carandiru, você já era deputado? Era. Eu fui deputado em 87. A ocorrência foi em 92. Aí morreram 111 lá. Fizeram uma CPI na Assembleia Legislativa.
E a CPI, os deputados resolveram visitar o pavilhão 9, onde houve o entrever e os 111 mortos. E eu fui. Mas você avisou a galera, falou, rapaziada, não vamos, fica de boa aí. Não, escuta só, então, não, veja bem, eu vim aqui, por exemplo, você não tem 50 bandidos, você fala, eu tenho 50 bandidos, eu vim aqui, aí eu venho com a rota, né? Né? Então, tudo bem, eu fui lá no, com todos os deputados, tá o nome deles todo aí, Eloy Pietá, que eu lembro, Renachiro, tem uns que estavam lá no dia, o Vicente Bota. Tá tudo no livro. Aí eu entro lá na. Entramos lá na detenção. A imprensa, o mundo inteiro aí e tal. Nós vamos lá. Aí tá o De Paula, né? Era o diretor. O diretor da cadeia lá, o De Paula. Aí, pô, contou a história, não sei o quê e tal. Vamos visitar o pavilhão 9. Tá toda a imprensa, todo mundo. Falei, vamos lá. Quando entra no, na porra do... Eu perguntei pra ele, segurança aí. Não, tudo bem, tudo bem. Aí abriu o pavilhão 9, eu entrei. Um monte de preso solto assim, tudo solto. Ele falou, vai dar ruim isso daqui. Eu não sei o que, Bueno de Paula, o nome dele, né? Falei, pô, diretor, e aí? Não, fica tranquilo. Falei, tá bom. Você tava armado? Não. Pô, eu não ia entrar lá. Tem 2.200 presos. Se eu entrar armado, cadê os caras? Eu fui lá. Não, primeiro que é o seguinte, eu achei que eu ia chegar lá. O preso tá preso. Ia me xingar de filha da puta, de assassino, do cacete. Mas tudo preso. Sim. Eu sou burro, cara. Eu vou no circo ver o leão lá, não vou entrar na cela. Entra na cela aí com eu. Eu vou lá ver. Eu tava na jaula, não vejo igual todo mundo vê, ué. Os caras tá tudo solto, você é louco. Então, aí veja bem. Aí os caras tudo solto ali, pô. Eu entrei, subi uma escadinha assim, né? Tava com o Eloy Pietá, todo mundo ali sepultado. Porra, a cela toda aberta. O primeiro cara que viu, um negrão que tava lá deitado, tinha só ele sozinho me matava. Porra, 2 metros, eu falei, puta. Ai, cara. Fala, mano, ainda tem mais 2.280. Então, aí eu vejo um com uma faca na mão, né? Com... Porra, fui lá, tomei a faca, deu um de polícia ainda, né? Tomei a faca do cara. E perguntei pro De Paula lá, né? Pô, o cara tá com a faca aqui, a gente aqui, pô. Ele falou, não, isso aí todo mundo tem. Pra cortar pão. Isso aí, pra descascar batata. Puta que pariu. Eu falei, e aí? É, devolvi pra ele. Falei, devolve você. Ele pegou e devolveu. Ai, falei, caraca, pô, acabou, já era. Uma naifa. Então, falei, acabou, já era. Aí os caras, quando eu entrei na primeira cela, tem um fotógrafo fazendo foto lá de quem? O fotógrafo falou, ô, capitão, você é louco, meu. Falei, como é que você entra aqui, meu? Tem até cara que te admira aqui, mas, porra, aqui só tem inimigo. Falei, Cato, eu olho pra trás, a grade assim, só cabecinha. É esse aí, de calça jeans. Falei, puta merda. Quando saímos daquilo ali, ele encostou em mim, né? O Bueno de Paula, o diretor. Ele falou, meu, os caras estão querendo tua cabeça, a cadeia tá virando. Aí começou, vai morrer. Todo mundo gritando ao mesmo tempo, né? Pra você. Pra mim? Mas só que quando eles vão matar alguém, eles começam a gritar, senão que vão matar mesmo, né? Aí começamos a descer a escada. E aqueles caras gritando e punha a mão no nariz, na cara, tal, tal. E vai morrer. E eu fui descendo. Chegando lá no pátio e era tudo isso, dos 2.000, cara. Nossa. Com faca, com facão, com tudo. Deus existe ali, eu vi que desistia. Porque não tinha jeito de eu sair dali. Porque nenhum teve coragem de me dar um empurrão. Se o cara me empurra na escada, dá um pé na minha bunda, era, o resto me matava. Junto, não tinha junto. Como escapar. É? E a Folha de São Paulo outro dia falou, os presos põem que o capitão conte para correr da cadeia.
Então, mas veja bem, essa daí que não morri por Deus, né? Uma das caras que eu fui sozinho estava lá, né? Agora, ações, a gente teve muitas ações, né? Sozinho, junto, várias e várias ocorrências a gente participou. Ah, depois ele foi demitido, foi apurado. Puta sacanagem que ele fez, né? Nossa. Amador Bueno de Paulo, o nome dele. Você é louco, você imagina você tá num negócio desse, então, vai morrer, É comigo? Mas todo mundo, né? Mas parecia um negócio impressionante como eles abriam, né? É ele, né? É ele que vai morrer. E os outros deputados ficaram? Ah, mas nem vi, né? O problema era eu, não era dos outros. Eu era da Rota, a ação lá foi da Rota, né? Não foi dos outros deputados. Depois... Ah, depois ficaram com ele, lógico. Porra, se assustou. Voltaram lá? Todo mundo se assustou, voltou nada. Ninguém volta naquela porra. Ai, caralho. Tem? Tem, acho que é o... É uns três grupos aí que tem. Conte Lopes. Yes, gostou dessa homenagem? Das músicas lá. É que se eu pôr aqui vai dar capaz de... Mateus, não dá direito autoral. É que não dá direito autoral se colocar. É, que chama você de Robocop, assassino. Ó, já que você puxou de assassino, tem uma pergunta aqui boa. Mano, pergunta pra ele se ele tem orgulho de falar das mortes dele. Pode perguntar sobre isso que ele vai falar. Não, veja bem. Cara, acho que é algum amigo seu aqui que tá mandando aqui pra mim. Eu já tenho... Dá sobre. Não, veja você, eu acho que é a profissão da gente. Quando um médico salva alguém, ele tem que te cortar a tua barriga pra te operar, ele opera, ué. Coração, pulmão, sei lá o quê. A gente, quando você se envolve com uma coisa, o cara quer te matar. Se você mata o cara, eu me orgulho de ter matado mesmo, não resta a menor dúvida. É, tenho certeza disso. Isso daqui... Outro dia, tá aí o Bruno, né, que é testemunha, um cara mandou pra nós aí um... O Edmilson. O filho do Oséias. Você é um assassino? Você matou meu pai. Você matou meu pai, você é um assassino, matou meu pai e você mata todo mundo. O que tal? Mas o que, que foi esse moço aí? Ele estava num caso de 82. E ele entrou nas redes sociais agora, há pouco tempo atrás. E o que foi isso aí que aconteceu? Eu era capitão da Rota. Bota aí. O que tá botando o quê? Não, o menino escreveu. Pode colocar na frente. Só não mostra o nome dele aí. Tá fechado. Deixa eu subir aqui. Por que não pode pôr o nome dele aí, galera? Porque senão depois ele pode vir querer embaçar, entendeu? Ah, bom. Não, então... Veja bem, eu era tenente, eu era capitão da Rota, morava em Vila Galvão. O tenente Mendonça foi me buscar de uma ocorrência no Campo Limpo. Um tal de Jesus apareceu morto. Os investigadores do DHPP foram lá e chegou a suspeita de que esse Oséias é que teria matado o Jesus. Os investigadores foram lá, o tal de Roberto, investigador, né? Quando chegou lá, chamaram pelo Oséias na casa dele. Ele falou que não tinha nenhum Oséias lá. Em seguida, deu um tiro e acertou o Roberto, o investigador. Aí foi para lá o tático móvel. O tenente Raj, um jovem tenente de 21 anos, por aí, 21 anos de idade, chegou lá também, começou a trocar tiro com ele e tal, foi iluminar para recarregar o revólver e pumba, acertou o Raj. O Raj tomou um tiro no peito e morreu. E o Roberto também tomou um tiro no peito. Aí foi a viatura, chegou o Celso Vendramini lá, a equipe do Celso Vendramini, que hoje é um grande advogado aí, bem conhecido em São Paulo. Ele acerta o Vendramini também. Então foram me buscar. Não é como o Caco Barcelos fala no livro dele, que eu ia para aparecer nas ocorrências. Eu ia porque era meu comandante, era minha tropa, minha companhia, eu comandava os homens. Né? Era o comandante. Eu fui para lá, passei no pronto-socorro, vi o Celso Vendramini baleado, vi o Raj morto, e uma equipe da área me levou até lá. Chegou lá, era uma escola assim, uma casa lá no fundo, uma edícula, né? E a escola iluminava o quintal todo. Aí os policiais falando que ele estava lá segurando uma mulher e quatro crianças como refém,
e que não queria se entregar e que atirava muito bem. Aí eu fui entrando, né? O Gilson Lopes, que foi um grande tenente, grande oficial da rota também, tá, era meu comandado. Estava lá na frente e falou: capitão, eu estou aqui. Eu falei: tudo bem. Estou conversando com ele aqui. Mas eu escuto um tiro, né? Eu pensei que o Gilson tivesse acertado ele. Mas daí era o Gilson que tinha sido baleado. Tomou um tiro que perdeu o baço, perdeu uma parte do intestino. Ixi. Quase morre, né? Aí tiramos o Gilson de lá. Aí ele gritou lá de dentro: acertei mais um aí, né? Eu falei: você acertou. E quem vier me buscar aqui, eu vou até acertar também. Eu falei: solta a mulher e as crianças, que eu vou te buscar. Não vai sair ninguém daqui. Quem quiser me buscar, pode me buscar aqui. Por Deus que está no céu. E a rota, já chegou? Ele perguntou. Eu falei: não, a rota não chegou. Por isso é bom você se entregar. Porque quando a rota chegar, não vai ter acordo, você vai morrer. Não, não, eu quero matar 10 caras da rota antes de eu morrer. Isso. Só que lá os policiais já tinham jogado boina da rota, braçal da rota, mostrando que não era bandido, era a polícia que estava lá. E não foi como disse o filho dele, o Edmilson, que eu matei o filho, o pai dele. Hã? Pode continuar. Eu não foi como ele fala, o Edmilson. Não foi em meio 10 minutos, 15 minutos. Começou 6 horas da tarde, era. Isso aí foi 6 horas da manhã, quase. Falando que é matador de inocente, né? Eu não vi na minha história. Minha casa foi roubada após retornar e ser identificado. Ele pensou que seria novamente o mesmo ladrão e tentou defender sua família. Então ele achou que eram ladrões que estavam tentando. Só que a ocorrência dele começou às 5 horas da tarde. Nós estávamos nas 6 horas da manhã, foram 12 horas. Com toda a polícia de São Paulo lá. Inclusive o Caco Barcelos, que põe no livro dele e conta a história. Toda a imprensa estava lá. Aí o que acontece? Quando ele falou que ia matar 10 caras da rota, nesse papo entre que eu vi como ele estava. Era uma cozinha aqui e aqui tinha um banheiro. Então ele estava protegido praticamente por duas paredes. Aí eu fiquei lá na frente dele, né? Onde os outros trabalhadores eu fiquei. Quando ele saía para atirar, um tenente foi lá e me levou uma metralhadora. Mas com a metralhadora estava difícil fazer virada. Então eu preferi o revólver mesmo. Então ele veio primeiro, na segunda ele veio, pum! Eu percebi que alguém foi atingido. Só que a mulher gritou lá dentro: ai, meu filho! Eu falei: puta que pariu, o cara pôs a criança e eu matei a criança, né? Aí ela falou: não, para que ele já foi baleado. Ele morreu, ele foi baleado. Aí eu entrei, ele estava caído na bacia de meia, de cueca. A mulher estava lá com os filhos, e só que o filho era dele. E a mulher era a mulher dele. Então por isso que o Edmilson está falando isso. Só que é importante falar para ele que o Raj morreu por causa dele. O Roberto foi baleado por causa dele, o Justo foi baleado por causa dele, o Vendramin também. Né? Por causa da família dele. Porque se a gente quiser chegar lá, jogar bomba, dar tiro em todo mundo, mesmo depois que o Raj foi morto, era fácil. Sim. Então foi difícil salvar ele, os irmãos e a própria mulher. Né? Foi uma ocorrência que eu passei, tá aí no próprio meu livro, aí 23 anos respondendo o processo. 23 longos anos. E fui absolvido pelo pleno, porque eu era deputado, foi absolvido pelo pleno. 25 desembargadores me absolveram. Entendeu? TJ absolve Conte Lopes por morte em ação na rota. Deputado estadual Roberto Conte Lopes foi absolvido ontem pelo Tribunal de Justiça de acusação de matar a tiros Oséias durante cerco policial em 16 de março de 1982 no Campo Belo Zona Sul de São Paulo. Antes de morrer, Oséias feriu 3 policiais e matou Paulo Raj. O órgão especial integrado pelos 25 desembargadores mais antigos decidiu por unanimidade que Conte Lopes, na época comandante da rota, agiu em legítima defesa no distrito, cumprimento do dever legal. Final do livro aí, ó. E o advogado que me acusou aí foi da Cúria Metropolitana lá, o Greenhalde, né? Greenhalde, que era, foi deputado pelo PT depois também, né? E que um belo dia também estava no mar lá, e a embarcação dele, o mar estava virado. O mundo é pequeno, né, meu? E a gente, eu saía para pescar, eu costumava mergulhar, né?
E a gente tem um barco 20 pés, gente, não é? Uma lancha de. Uma lancha de 22 pés, 23 pés, né? E aí eu tinha um mar virado, um barco parado lá, né? Aí eu falei, pô, vamos lá dar uma olhada, né? Pode ser, tinha criança, tinha mulher, tudo. Aí eu pus as mulheres e as crianças, né? Falei, ó, vou e volto para pegar vocês, né? O barco dele lá quebrado, o mar virando. Aí e ele, o Grinaldi, ficava correndo um lado pro outro para não ver, né? Falei, ô Grinaldi, pode ficar tranquilo que eu vou te buscar aqui assim, né? Fica tranquilo que eu vou te buscar. Aí voltei lá, eu vou tomar uma cerveja, falei, tudo bem. Até gozado que quando no dia do julgamento, que foi a mãe do Edmilson foi ouvida, ela era evangélica, né? Ela era evangélica. E acho que ela queria falar a verdade. Então ela começou a contar a história que ele ia se entregar. Não, o Osés ia se entregar, tal, né? Mas chegou uma hora que ele falou, olha, eu vou me entregar, não tem mais jeito. Só que na hora que ele viu o capitão, ele pegou o revólver e foi atirar, o capitão acertou ele. O que ele queria, que ele estava saindo se entregando e eu matava o cara sem ele, sem ele reagir, né? Aí, quando acabou a audiência, eu vou entrar num barzinho lá, tá o Grinaldi com umas freiras lá, da Cúria Metropolitana, ele falando para as freiras, oh, que mulher burra, pô. Porra, na hora que o cara vai sair, que é para falar que acertou o cara sem atirar, ela foi falar. Eu falei, ô Grinaldi, você tá nervoso aí, pô. Então, acabei salvando ele com a família dele ainda, né? Então, o público que eu tô falando, não posso estar mentindo. Tem testemunha, Glauco, Valesca, um monte de gente que tava comigo. Daniel, um monte de gente. A gente não fala... Por falar, a gente fala o que a gente viveu. Sim. Somos melhor que ninguém, também não somos pior que ninguém, né? A gente não tá fazendo média, tá contando a nossa vida. Sim. Aí mandaram aqui, ó. O Brunão mandou aqui, ó. E quando você morava em Guarulhos, os vizinhos. Esse, prepara aí, daqui eu vou até. Só quer ir no banheiro? Não, tô tranquilo. Tá, eu vou. Toma um cafezinho aqui. Eu vou rapidinho. E volto em 30 segundos. Rapidinho, já volta aí. Ah, mas... Deu uma perguntinha pra ele, mano. Opa! Tem um superchat aí também. Ah, é, o superchat ainda deu. Quantos foram que morreram? 14? Tá ao vivo ainda, né? Tá transmitindo agora, né?
Voltamos? Bom, vamos lá, família. Pausinha rápida aqui, né? Cafezinho, dá vontade de ir no banheiro. Vamos lá. Vamos deixar a galera curiosa ainda, né? Vamos nessa daqui, ó. Não, como é que é o da? A mulher que apareceu na assembleia pedindo pelo amor de Deus. Não que vai pra Guarulhos primeiro? Ela se envolveu, calma, já vamos pra Guarulhos. Ah, essa aí primeiro? Da mulher. É coisas de amor, essa é coisas de amor, né? Hã? Coisas de amor, né? Tem gente que acredita em bandido, sai da cadeia e acredita no bandido, né? Como é que foi isso aí? Não, essa mulher que foi lá me procurar? É. Ah, uma loira bonita pra cacete. Quando você olhou assim e falou, nossa, larga esse cara aí. Capacetão no baixo do braço. Ela? Bem, ajeitadona. Então, deputado, pelo amor de Deus, só você pra me ajudar mesmo. Porque umas buchas que só sobra pra mim, né? Cara, ninguém me chama pra comer a picanha, né, mano? Pra passear de moto... Tá até a picanha ali em cima, bora? Pra passear de moto, ela não me chamava, né, filha da mãe? Psicólogo, hein? Porra, e o que que é? Não, sabe o que que é? Eu tinha uma amiga, sou psicóloga, trabalho psicóloga, e eu tenho uma amiga que tinha um namorado na cadeia. De recrudeiro de... De atenção, reclusão lá, né? Olha, sobe essa cortina aqui pra passar vento. E eu fui com a minha amiga lá e comecei a namorar um cara lá. Comecei a namorar o cara. Só que agora o cara saiu... Olha, essa barriga na cara do capitão. Não, você não tem problema. Barriga não tem problema. Barriga não tem problema. Parecendo na cama. Barriga é aberta. Barriga é barriga não tem problema, porra. Qual história, pô, só que com a lenda e vocês pegando essa barriga na cara dele. Ô, Bolinha, pelo amor de Deus. Aí, né, ela falou, pô, não, é que eu fui, eu comecei, fui pra visitar a cadeia lá e me envolvi com um preso. E ela era psicóloga da cadeia? Não, era psicóloga, não. Tinha um consultório. Ela tinha uma amiga que tinha um amigo da... O mulher marido, sei lá, que foi pra cadeia. Certo. Como a amiga foi lá, ela foi e conheceu esse cara. Vixe. É? E só que agora é o seguinte, o cara saiu da cadeia. Pô, e ele foi lá em casa, em Guarulhos. Levou... Granada, metralhadora. Eita, porra. Pô, e eu tô morrendo de medo. E eu tenho um filho de 10 anos. Pô, e aí, qual é o nome do cara? Dimba. Ai, caramba. O que que o Dimba tinha feito dias antes? Foi no 45 DP, Brasilândia. Para resgatar os presos. Soltou todos os presos. Matou o sargento Paiva. Paiva. Baleou o Kanner. O soldado Kanner. O cabo Kanner, que perdeu a perna. Inclusive, eu fui no Ratinho lá para arrumar uma perna para ele. E soltou todos os presos. Esse aqui, ó, vai ver como o Dima era, né? E agora, o que que eu faço, capitão? Foi difícil, não é mesmo, né? Fazer o que agora? Rezar? Para o cara sumir? Não vai adiantar, não vai sumir, né? Bom, aí eu entrei em contato com o doutor Edson Santos, que trabalhou comigo na Assembleia, delegado de polícia do DEIC. Hoje, inclusive, acho que segundo o assessor direto do delegado-geral. O Edson, aí só que tá... Tem lá, ele falou, eu falei, é... Bom, espera aí que eu tô indo para aí. Ah, já levou lá a foto do cara, tudo era um puta de um bandido que... Perigoso pra caramba. Bom, aí levantamos a história, fui pra achar o Timba. Ele tava num hotel no Guarujá, na Praia do Enseada. Aí fui lá com o Edson, né, com a equipe dele, fui lá.
A primeira porta nós estouramos lá, uma porta errada, pô, tinha uns velhos lá, coitado. Igual eu, assim, do casal lá, pô. Mas vai fazer o quê, né? Vida, pô. Cadê o Timba? Aí, pô, olhamos, o cara tava nadando na piscina lá, já, tranquilo lá. Ele e mais um amigo. Pegamos, entramos no outro, pegamos o cara e tava na piscina. Aí pegamos ele na piscina, né? Aí foi pra cadeia, pegamos as armas, pegamos tudo. Mas tava no hotel com 5 estrelas lá. No Guarujá, mas vê a menina, né? Bonitinha pra caramba, se envolver com um bandido, né? Mas tá preso até hoje? Ah, deve estar preso, né? Tá. Pelo menos que eu saiba, acho que sim. Ela deve estar em choque, então. Imagina, ele sai e vai atrás dela, Ave Maria. Mas é isso, né? Se envolve com um bandido, né, meu? Na polícia, você foi perseguido por comandantes também? É, não é que é perseguido, né? É aquele negócio. Você. Por exemplo, quando me tiraram da rota. Foi uma época que... Tiraram da rota por quê? Porque eu pegava bandido, né? Não, porque mudou, entrou o Montoro em 82, né? Então, queria mudar a filosofia de trabalho, a polícia comunitária, não é verdade? Então, que era a polícia comunitária. Então, a partir dali, o quê? Tinha que ser algo diferente. Aí eu pude arrumar umas Kombi, para patrulhar de Kombi, entendeu? E eu, a priori, não aceitei aquilo lá. Então, eu continuei da mesma forma. Então, realmente, aconteceram várias perseguições. Eu fui transferido da rota para a Zona Leste, aqui para a Zona Leste, para Vila Matilde, para São Mateus, Itaquera, Guaraná, você comandava essa região. Né? E depois, que eu não continuei fazendo a mesma coisa que eu fazia lá, porque o meu problema era combater o crime. Com meus policiais, com meus homens que trabalham comigo, combater o crime. Me mandaram para o posto militar. Então, houve essa perseguição, realmente. Né? Aonde que depois eu virei deputado. Entendi. Vamos falar... Calma, a gente já vai pra Guarulhos já. Vamos falar aqui, ó. Alô, Júlio, prepara esse corte aí. Vamos falar sobre essa matéria da Veja aqui, ó. O capitão PM Conte Lopes, deputado estadual. Eu já matei mais de 100. Como é que é essa história? Essa aqui, foi o caso da Tabata, né? Essa aí foi uma matéria que fizeram, como afinal pôs 200, cada um põe o que quer, né? Eu não fico contando o bandido, não é isso aí, né? Eu conto as minhas histórias, sim, que tá no meu livro, que a gente passa no dia a dia, né? Não é essa a menor dúvida. As pessoas que a gente ajuda até hoje, né? Sim. As pessoas que procuram a gente ajuda com os amigos. Porque aqui tá aqui, né? Eu já matei mais de 100, mas o certo seria... Eu já matei mais de 100 ladrões, 100 bandidos, né? Colocaram aqui. Já matei mais de 100? Afinal, põe 200 mortes, né? Cada um põe o que quer. O capitão das 200 mortes. Então, é evidente que eu não vou ficar contando... quando eu trabalhei aqui nessa região também... Quando eu trabalhei aqui nessa região, aqui na Zona Leste também... Pus a policiada para trabalhar aí. Pode perguntar para eles aí. Tem muita gente que entrou no meu tempo. Bandidade, onde moram os japoneses ali, na Estrada do Pêssego ali. Vem um pouquinho mais para cá. Na Estrada do Pêssego ali, onde fica o japonês ali, colônia japonesa, os bandidos punham para quebrar ali. Vê se acabou ou não acabou depois que eu vim para cá. Você trabalhou com o Galesco? Né? Trabalhei. Galesco era daqui também. É da região, é conhecido. Já foi, mas depois de mim, né? Ai, ai, então vamos lá. E quando você morava aqui, o que você ia falar? O Brunão quer todas as histórias, vou ficar a vida inteira com as histórias. É que ele tá de olho nos cortes também. Tá de olho nos cortes. Aqui tem um monte de cara que tem corte de 1 milhão. Tenho certeza que algum desses daí vai pegar, vários. É, como é que é o nome do cara aí? Neguinho do Asfalto. Nome do ladrão? Neguinho do Asfalto? Qual que foi a sua ocorrência aí? Caralho, tem tudo tabelado as ocorrências? Falange vermelha. Hã? Ele queria implantar aqui o comando vermelho aqui, né? Ah, não, então. Isso aí é praticamente seria o início do crime organizado aqui em São Paulo, né? Isso, eu queria te perguntar aí. Você pegou esse início do PCC? É, então, seria mais ou menos essa época aí, né? Porque era cada. Na verdade, o PCC criou mesmo depois de 92. Depois da detenção, né? Pode puxar pra trás assim. Depois daquela detenção que veio o PCC. Sim. Né? Depois de 92, 93, inclusive, quando o Covas era governador. Depois do caso de detenção, né? Que organizou o crime. Mas nesse caso que ele está falando de Neguinho do Asfalto, eu tinha um programa de rádio, fazia um programa de rádio, na Rádio Tupi, na Vila Maria ali. Vila Guilherme, Vila Maria. E um dia chegou alguns comerciantes falando desse Neguinho do Asfalto, que fazia assalto ali na região, matava, implantava um terror desgraçado lá. E como eu pus no ar, o papo rodou, né?
que eu estava atrás, que eu estaria atrás dele. E um dia chegou uma informação que está vindo quatro bandidos lá com ele, do Morro do Morel, do Rio de Janeiro, para atacar a gente na rádio. E essa informação veio através do Coronel Mascarenhas, que era do COI, era tenente, né? O capitão Bezerra, que era tenente, era capitão da rota também. Então foi feito o que realmente os bandidos queriam fazer. E foi levantado esse neguinho aí. Então eu fiquei 40 dias e 40 noites atrás dele, né? Então ele foi, acabou, e realmente muita história. Aqui na Vila Sabrina, ali na Zona Norte, ali ele aterrorizava, né? Terrorizava, matava, arrastava a vítima. E foi 40 dias, 40 noites, até que até uma ocorrência engraçada, né? Que eu era deputado, e eu estava indo para a Assembleia, e daí, da ferradura, quando eu entro com o meu carro assim, eu vejo um assalto na minha frente. Dois caras assaltando um italiano engenheiro, né? Que eu fiquei sabendo que era engenheiro depois, lógico, né? Estava assaltando, eu devo ter saído do carro, falo, pô, é polícia, né? Bom, eles começaram a atirar, furaram o meu carro da Assembleia, que era o Opala na época de bala, e eu saí correndo pela 23 de maio, atravessei a 23 de maio, fui cruzar com o cara lá em cima, baleei um, e esse morreu. E eu peguei o relógio e tal, né? E recuperei os que estavam no poder do cara. O italiano chegou lá, queria ir embora, falou, pô, você vai me deixar com o revólver, leva o revólver lá e deixa o cadáver comigo? Porra, espera aí, caramba. Segura a bucha aí, né? E fui para a delegacia, para o quinto, fiquei no quinto lá no hotel. Aí veio a informação que ele estaria lá em Mairink. Aí nós fomos para lá, acompanhando o pessoal da rota, e ele acabou rodando lá também. Mas pegaram ele? Foi também, o doutor foi lá. Rodou para onde? Para os braços do capeta. Fala sobre os estupradores da favela do Cantagalo. Nezão e Zezinho, já falou? Já. Tá. E quando você morava em Guarulhos, esse daqui eu queria saber. Quando você morava em Guarulhos, o vizinho queria te matar. Como é que é? Como começou essa história? Como sucedeu e como terminou? Não, eu casei e fui morar em Guarulhos, né? E eu cheguei uma noite de rota. Eu morava bem na Fernão Dias aqui, a Vila Guarani, na Rua Guarani, próximo ali do Lago dos Patos, que eles chamam, né? Mas tinha favela para todo lado e eu lá no meião. E um dia eu cheguei da rota de madrugada, 4 horas da manhã a gente chegava de serviço, deitei para dormir, um português, ah, seu Conte, seu Domingos. Eu saí lá de cuecão, o que foi? Não, o ladrão tem lá na minha casa. Eu peguei e fui lá, né? Fui lá, peguei o cara. Chamei a viatura levou. Aí, passados uns dias, eles foram lá e atacaram o filho do cara, que tem até um comércio no Mercadão. Deram uns 10 tiros no carro do cara lá e tal. Aí eu fui levantar o que estava acontecendo, né? O que aconteceu foi atrás dos caras. No primeiro, levantei que eles estavam tudo no mocó, uns 500 metros da minha casa, na Rua Guarani. E nós fomos lá de uma madrugada, né? Eu com Bezerra, Xavier e tal. E acabaram num tiroteio, morreram 4 deles. Aí comprou a briga, né? Aí os bandidos acharam que eu tinha que me expulsar de lá. Então eles ligavam no Copom todo dia que eu ia morrer aquela noite. Eu ia morrer aquela noite. Vai morrer, você vai morrer, né? O meu comandante na época, o Hermógenes, o Nilmar, né? Porra, sai daí, porra, sai daí. Eu falei, porra, mas se eu sair daqui, o Nelson, que é meu vizinho aí, é soldado, que ele vai fazer o quê? E os civis aí que moram na... Eu sou da rota, não da rota. Se eu tiver que fugir por causa de bandido, tô ferrado, né? Aí, coitado da população. Ah, então foi nessa, né? Aí foi esses 4, depois foi mais 2 lá em cima, e foi nessa daí, né? Na rua inteira. Eu cheguei e dormi a noite, né, deitado no meio do mato lá para esperar os caras atacar em casa, né? Um morreu na porta da minha casa, um dia de Natal. Caralho. O Lenão. Mas o quê? Ele foi para te matar? Foi para me matar, mas Deus é bom, né? Quando ele tava chegando, eu tava chegando também. Aí eu vi o cara com a mão cruzada assim, na viatura, eu tava com a viatura, né? Até eu passei mal aquele dia, fiquei meio doentado, passei no hospital militar.
E tava, a viatura foi me levar para casa. Aí quando eu estou chegando, o motorista que lá comigo, o kamikaze, né, o miniquilo, falou, e o Xavier, o Eufrásio, pô, tem um cara ali, parece que tá com tá cansado, eu falei, pô, mas vamos ver, né, para não dizer para os caras que eu tava afinando. Vai que é uma... Quando a gente deu a ré, o cara já puxou a arma, caiu na dentro de casa. Aí ele fomos levantar, né, ele tinha comprado, ele era amigo dos outros, ele tinha comprado um 38, comprou uma passagem para a Bahia, passou na padaria do lado de casa, falou que ia me matar, falou para todo mundo e foi para minha casa quando eu cheguei. Então ele perdeu o revólver, perdeu a passagem para a Bahia e foi para o inferno. Ai, caralho. O código policial. E ficou lá, hein? Ficou o corpo lá, não deixei socorrer, não. Ele ficou lá, filha da mãe. O código policial. Da puta ficou lá. Um corte muito bom, mano, de tiradinhas rápidas assim. Corte policial, por favor, faça essa daí. Marca o Conte Lopes lá, me marca aí também. E vamos. E ficou o corpo lá, né? Toda a família pregando lá. Aí, meu, eu deixo... No outro dia fizeram uma macumba na esquina da morada. Puta, velho. Tinha bode morto, bode não sei o que lá. E eu fiquei na minha. Ah, e vai pra um lado, vai pro outro, né? Aí, mais ou menos quantos, assim? Daquele grupo nessa ali foram uns 14. Ali. Foram uns 14. Caralho. Teve um lá que ele veio do Rio de Janeiro. Edinho. O Terror de Guarulhos. Tá no livro, hein? Pô, ele chegou a matar pastor fazendo dentro da hora da igreja lá deles. Pegou um garoto de 14 anos, ele, por causa de um tênis, matou o garoto. O cara era um demônio desgraçado. Foi tudo pra pegar aquele cara, hein? Puta vida. É que aquilo eu falei, um dia eu tô saindo de serviço, né? O Copom manda o... Tente conte. Atenção, rota comando, né? Interessa o Edinho aí? Eu falei, lógico que interessa. Eu estou te falando, vou te falar da câmera, né? É, não, que tem um informante aqui, está no cemitério tal, lá da Vila Galvão. E sabe, parece ser o paradeiro dele. Aí eu vou lá. Né? Realmente, ó, o cara está em tal lugar, tal lugar, tal lugar. Ele foi visto lá. Falei, tá bom. Aí eu peguei o tenente Viana, que é falecido. Pegamos duas Kombi, deixamos as viaturas e entramos dentro da favela onde o cara estaria, né? Chegamos lá, saímos catando todo mundo, mas só que aí ele não foi pego. Mas pegamos um cara com uma arma, aí conversamos com o cara, né? Explicamos para ele como é a vida, que ele pode morrer e ir pro inferno, se ele fosse bonzinho, e falasse a verdade, que a gente só queria o Edinho, né? Entendeu? Aí o cara deu. Falou, desse jeito aí. É, desse jeito. Carinhoso. Desse jeito, né? Aí, então, você com essa cara aqui, assim, nesse... Aí ele deu o Edinho, falou, ele tá em tal lugar, né? Aí nós saíram umas 9 horas, esperei meia-noite, esperei 2 horas da madrugada, né? Aí o bandido tá dormindo, tá apagadão mesmo, né? Aí fomos lá, batemos na porta, o bicho saiu, tava ele mais outro. Acabou morrendo também, tiroteio. Os dois. Então foi isso, vamos matar o outro, né? Mas aí, os caras que me expulsaram de casa, pô, eu não ia mudar por causa de bandido, né? E não mudei, não. O que mudou foi eles. O que mudou foram pros quinos do inferno. E você continuou morando lá. Ó, um também, o Nego Wilson. Porque, não, você vê que Deus é bom, né? Pensando, deixa eu... Não, vê que você vê como Deus é bom? Deus é bom? Eu chego em casa, pô, comecei a tomar uma cerveja lá, tal, pô, me encheu o saco. Falei, pô, falei pra mulher, falei, ó, vou dar uma saída que não tô legal. Aí subi no meu carro, né? Quando eu dou uma volta no barzinho assim da dona Olga lá. Ô, seu Conte, o Nego Wilson tá armado aí, tá te procurando. Aí, ah, é? Então tá. E pra onde ele foi? É, foi pra lá. Aí eu peguei e fui em cima, né? Tinha uma pontinha assim, foi perto. Nossa, agora que eu vou liberar. Ah, daí ele tá mandando lá na frente. Ô, Negrão, você tá me procurando? Já me encontrou. Tô aqui. Ele tinha uma tatuagem bonita de uma nossa parceira no peito, né? Que as mulheres que ele estuprava sempre falavam isso, né? Que elas tinham uma tatuagem de nossa parceira no peito dele. Mas furou a nossa parecida. Furou quantas vezes?
Uma só? Umas duas, três. Ai, cara. Não lembro mais quantas assim, né? Não, faz tempo. Não lembro, foi muito puro. É. Essa pergunta da, aqui que eu vejo, a relação com o Erasmo Dias que o senhor tinha, que era o secretário de Segurança Pública na época. Não, o Erasmo Dias era um grande secretário de Segurança Pública, né? Sempre apoiou a gente. Era uma, como eu falei, né? Nos promoveu por bravura. Acompanhava as ocorrências da rota, diferente de hoje, né? Ele não acompanhava. Foi deputado junto comigo por dois mandatos na Assembleia Legislativa, dois ou três. E foi o melhor secretário de Segurança que eu conheci, né? Pelo menos que eu conheci, né? Então, um grande homem, né? Certo. E mandaram aqui, ó. É, pergunta pra ele se antes a rota matava bem mais e que São Paulo era mais seguro antigamente? Ou... É, não é, o problema não é o matar mais, né? Eu acho que você tem que trabalhar mais. Como, quando eu tava aqui no Tático Móvel aqui, pode perguntar pro Tente Pouso, um pessoal que trabalhou comigo aí, só lá. Aí a gente caçava os bandidos. Era pra caçar bandido mesmo, o serviço era de caçar bandido, entendeu? Então, ó, se você libera a polícia pra trabalhar, tudo bem. Se você trava e não quer que trabalhe, igual hoje, tá tudo travado. Cadê a rota? Não tô criticando os policiais da rota, são excelentes. Né? Agora, outro dia eu fui lá visitar a rota, ontem nós não saímos pra trabalhar porque faltou luz no batalhão e não deu pra carregar as câmeras, pô. Eu pergunto, o policial da rota é cameraman agora? É Big Brother? Ele tem que andar filmando todo mundo? Então o cara não faz nada. Eu vou sair filmando o que eu estou fazendo para a cadeia? Para o promotor ou juiz achar que eu fiz errado? Então nós estamos... Só que o pior de tudo não é o mal da polícia. O mal é para o povo. Sim. Quem paga é o povo, não é o policial. Porque o pessoal tem uma maneira de achar que você tem a gente tem vontade de sair matando os outros. Aí não é isso aí, não. Né? Ninguém tem vontade de sair matando ninguém. O policial também não. Agora, lógico, ele tem direito de agir em minha defesa. Agora, se você quiser travá-lo também, é muito fácil. Fala, pelo menos, se você fizer uma ocorrência aí, você vai ser transferido, você vai embora, vai pra cadeia. Então, o policial tem medo. Hoje ele morre de medo. Né? Viva o Dória aí, Doriana aí, né? Nossa apertada. Então, não, estou falando porque me chamou. Sim. Lá, como chamou o Telhada junto, o Olim e outros, falou que ia dar todo o apoio para a polícia. E no fim não chamou a gente porra nenhuma pra nada, nunca foi ouvido. Pôs um general que não entende nada de segurança pública. Não estou dizendo que é má pessoa, mas não entende nada. Segurança pública e general tem uma puta diferença. Né? Ser general, comandar o cartel, sei o quê. E ser secretário de segurança pública é uma diferença. Então fico marcando esse negócio idiota aí, de câmera. Né? E o policial não trabalha. Aproveitando o gancho, o que você acha do Dória? Ah, eu acho ele 171. Ele é um baita 171. Ele é um grande apresentador, deve ser apresentador da televisão. Ele acha... bom, ele traiu o... Não, eu estou falando porque eu acompanhei. Sim. Eu posso falar. Na primeira campanha dele para prefeito, eu acompanhei. Eu fui candidato a vereador junto com ele. Entendeu? Ele se apresentava como gestor. Não sou político, sou gestor. Eu acompanhei, fiz a campanha com ele. Entendeu? Só que aconteceu. Primeiro que ele traiu o próprio Geraldo Alckmin. Que foi embora do partido, foi embora do PSDB, ele conseguiu acabar com o Geraldo Alckmin. Traiu o Bolsonaro. Nos traiu também, quando ele falou que nós seríamos ouvidos pela segurança pública. Ele pôs um coronel lá, que não sei o que, era um... Não sei, o pai de santo, não sei o que. Eu fui falar com ele, falei, isso não é problema meu. Pô, então, ele não quer papo com ninguém. Então, ele quer ficar na calça apertada dele, que fique. Então, tá aí com 2%, tomara que ele fique com 0. Os dois devem ser os três filhos dele e a Bia, né? Que tá voltando nele. Não. Eu tô vendo aí as pesquisas e, meu, não sei o que ele vai fazer, porque... Não tem pra presidente, não tem mais pra prefeito, não tem mais pra governador. Não, mas o cara que fez. Eu tô falando, é. Prometeu que nós íamos ter o maior salário do Brasil, que ele ia pagar. Tem toda a 20% aí pra... Deu 20% agora no desespero dos 2% que ele tá. Porque na primeira vez que ele nos chamou no palácio, nós chamamos lá para dar aumento, ele deu 5%. Não. Nunca ouviu ninguém, meteu essa câmera no policial. Policial, se participou de uma ocorrência, é punido, vai pra cadeia. Não, ele falou que ia dar advogado, não deu. Falou que ia dar advogado para os policiais se defender, não deu. Que ia valorizar o trabalho da polícia, não valorizou. Então, tá aí, infelizmente, é isso. A civil, a militar, tá tudo... E quem perde é ele, né? Porque ele acha que a polícia não vota.
Polícia não tem família, polícia não tem amigo. E além do mais, o que não tem é segurança, que o povo também não vota, né? Sim. Veja esse negócio de... O que a gente fazia com os bandidos estão fazendo com o povo hoje. As quadrilhas do Pix, você está com tua mulher, com teu filho no carro, vai lá para te enquadra. E cadê a polícia? Por quê? Se o polícia for lá dar um tiro, ele vai para cadeia. Então eu não vou. Por que eu vou defender o Dória, a política dele? Do Camilo, o Coronel Camilo, que é meu amigo até. Falar que foi, não deu aumento por causa do Bolsonaro, que o Bolsonaro tem que ver com aumento. Brincadeira deles. Eu espero que mude, né? Se o Tarcísio vem aí, se mude isso aí. Pelo bem do povo. Qual o nome forte que você acha que pode ajudar a PM hoje? O Tarcísio. Tarcísio. Mano, eu vou arrancar essas plantas daí. O Tarcísio, que foi indicação do Bolsonaro, que é capitão do Exército também. Inclusive ligou para mim ontem e nós vamos trabalhar com ele. É isso, né? E cuidar. Tem que cumprir, né, mano? E tomar cuidado, viu? Que esse negócio de ladrão é fogo. Votar em ladrão é um problema. O cara sair da cadeia e contar a história. Depois é difícil. Do quê? Do Lula? Não, Lula, então. Cada um que sabe o que quer, eu né? Eu também não entendo, não entendo. O cara então, falar pra mim de pior que tá todo mundo aí. Todo mundo não, né? Tá dividido, mas gente falando que vai votar no Lula. Aí você fala que o cara é ladrão. Aí eu falo, vai lá, ele não tem, vai ver que não tem processo. Mano, não entendo. Pô, sem processo. Mano. Não entendo, mano. Condenado em três instâncias, mano. Eu não entendo. Ah, mas hoje em dia não tem nada. Como que não tem nada, mano? O cara tava preso, mano. O cara tava preso. E a bronca do Bolsonaro é que o Bolsonaro não rouba e não deixa roubar, né? Essa é a grande verdade. O Bolsonaro não rouba e não deixa. Você viu com ele lá em Brasília esses dias? É, isso que não rouba e não deixa roubar. Como que é o Bolsonaro? A pessoa dele? Você convive com ele? Já... Não, é um cara. É aquilo que ele é, né? Entendeu? É aquilo que ele é. Que ele mostra aí no meio do povo, no meio de todo mundo. Entendeu? Não deixa meter a mão mesmo. Vai no Bolsonaro, né? Aí cada um inventa uma história. Você apoia o Bolsonaro hoje? Apoia. Apoiei na campanha e apoia, não faz a menor dúvida. Você acha que ele vai conseguir se eleger? Se o povo enxergar, né? Se o povo enxergar, porque eu acho que o principal é isso aí, não roubar e não deixar roubar, né? Pegou tudo esse problema dessa pandemia aí. Eu vou te mostrar aqui, ó. Aqui é pesquisa que não tem como a gente mudar. Não tem como a gente acrescentar, fazer nada. Mas eu botei aqui, ó. 7 dias atrás. Podem falar, viu? Bota o óculos aí. Olha isso. O tanto de votos que teve na comunidade lá do YouTube, que eu postei aí, ó. Então, 59 Bolsonaro, 18 Lula. Quantos votos? 54 mil votos. 54 então, mil votos. Então, você vê, a grande imprensa aí, a Globo, o lixo, por exemplo, pra ela, o que que tá no desesperado. Lembrando, eu não tenho partido aqui, tá, família? Não falo de um, falo de outro. Tipo, eu jogo lá, falo, o que vocês querem? Eu não fico Bolsonaro, Lula, não. Aqui eu sou neutro. Tudo bem, eu mas acho aqui bem. 54 mil votos, 60% Bolsonaro, aí você me pega uma pesquisa que me bota o Dória falando que tá com 45% e ganha do Bolsonaro. O Lula, pô, também? O cara pode sair na rua. Não vou sair na rua, pô. O maior termômetro que tem é você sair na rua fazer campanha. Sim. Então é isso aí, pô. É complicado. Então eu acho isso aí, que tem que mudar isso aí. Pô. Não, volto a dizer, não é pro polícia, não. Ser bom pra polícia tem que ser bom pro povo. Eu nunca trabalhei pra polícia, eu trabalhei pro povo. Tanto é que eu me elegi já 9 vezes. Pelo aquilo que eu fiz pro povo, que a gente faz pelo povo. Não é que eu faço pra mim. Entendeu? Eu continuo fazendo a mesma luta, protegendo, valorizando os bons policiais, ajudando a população, com os amigos da polícia civil, polícia militar, que precisa da gente. Né? Então a gente tem que valorizar esses homens que estão na rua aí dando segurança pro povo. Sim, tem que valorizar. Não é questão de heroísmo, virar herói, virar nada disso. O cara cumpre o seu dever, cada um cumpre o seu trabalho. Bom, vamos lá. Mandaram aqui, ó, pergunta sobre a Globo e Caco Barcelos. O que você tem a dizer sobre? Foi o que eu falei, né? O Caco Barcelos disse que ele fez um livro Rota 66. E deu um capítulo especial para mim, o Deputado Matador. Né? E eu tive que escrever o livro Matar ou Morrer para poder pelo menos me defender do que ele falou, né? Para poder me defender do que ele falou. E a Globo é aquilo lá. Outro dia mesmo, a semana passada aí, com essas câmeras, os policiais lá, um sargento, 3 soldados, prenderam
três bandidos mataram um que tinha assaltado no mercadinho em São José dos Campos. Uma mulher com a vítima com um nenenzinho no colo. Vai a Globo lá com os coronéis da PM e da Corregedoria, faz um escrache desgraçado, um coronel que perdeu. Como é o nome que o cara perdeu eleição lá? Glauco. Glauco, coronel que perdeu. Porque a merda do político é o que perde a eleição, né? O que perde é uma desgraça, pior que tudo, né? Então o cara sai candidato, não tem voto nem ainda, vai encher o saco de quem está trabalhando. Aí a Globo chama o cara para falar mal do Bolsonaro e falar mal da ocorrência. Então eu não aceito isso. O policial está trabalhando, não estava na zona, não estava tomando cachaça, estava caçando bandido. Vai a Globo lá, faz uma buita numa matéria, como faz toda hora, defendendo o bandido. E bandido com colete ainda. Um dos bandidos com colete à prova de bala. Cara. Pô, então é o fim do mundo. Então o povo tem que ver o que quer, olha, esse ano aqui é essencial para você, viu? Olha, vai atrás de papo furado, viu? Vai atrás de Globo, de pesquisa, vai que... Pô, pelo amor de Deus. Vi hoje o Lula defendendo um cara que invadiu a igreja, que vai defender o vereador que invadiu a igreja lá, pô. Não, Lula não tem como ganhar isso, não. Não, pô. Pelo amor brincadeira, fala ganhar, isso. Não, ganhar, nós vamos te defender. Oh, tá louco, mano. Mesmo que não seja o Bolsonaro, mas pelo amor de Deus, o Lula não, mano. Ah, não, tá, Lula, não tem jeito, pô. Lula não tem. O povo tem que enxergar um pouco, meu. Pelo amor de Deus mesmo. É. Vamos lá, vamos ler aqui um pouquinho que a galera mandou agora de superchat aí, ó. Geral curtindo, tá da hora, pelo amor de Deus. Hermes Ozis, parabéns, Snyder, melhor entrevista e a tão esperada entrevista acontecendo. Valeu, Hermes, brigadão. Kaique Dias, um abraço aí. Lucas Gomes, sou fã dele, parabéns pelo serviço prestado. Manda um abraço, Lucas, aí pro Lucas Gomes. Falou, Lucas, eu que agradeço, obrigado, irmão. Rodrigo Salles, Snyder, pede pro capitão Cotilop falar da ocorrência do açougue no Tucuruvi. Deve ter rolado carne. Carne, fígado, pâncreas. Aí é duro. Boi. Não lembro. Vander me lembrar melhor aí que eu. São várias ocorrências são muitas, né? Qual ocorrência que mais morreu ladrão que você tem até hoje? Numa ocorrência só? Já morreu quatro, cinco. Tem várias ocorrências nesse sentido, né? E alguma que ficou conhecida na mídia? Alguma que ficou conhecida na mídia? Tem bastante repercussão. Essa foi da criança, né? Da Tabata foi uma que deu bastante repercussão. O Dieguinho do Asfalto também. Várias ocorrências deu bastante repercussão. André Deal mandou 10 anos e falou que os integrantes do grupo Consciência Humana sempre dizem que foram muito perseguidos pelo senhor na região de São Mateus. Qual era o problema com eles? Consciência? Consciência Humana. Não, mas é grupo de rap, eles fazem a música pra gente. Eu nunca percebi, nem sei quem, eu não conheço os caras. Ele faz a música, eu vou fazer o quê? Capitão Contilopes vem aqui pra matar, não sei o quê. o cara escreve a música, não tem? Põe aí pra tocar. Então, pé de pato passado. Não. Eu fazia o meu serviço. O cara quer fazer música, deixa ele fazer. Eu vou fazer o quê? Não vou perseguir um cara pra fazer uma música, pô. Marcelo Desimone mandou 5. Conta dos bandidos que queriam matar ele e ele ficou esperando pra matar e matou todo mundo. Então, foi os casos que eu caí de Guarulhos, né? Os vizinhos, né? Matheus Armando mandou 27,90. Abraço, manda um abraço pro Matheus. Opa, André. Rota SP Bullet mandou 20. Fala sobre o neguinho do asfalto da Vila Medeiros. Já falamos, familiar. Ele tá armado? Não, imagina, pô. Apito e cacetete, né? Apito e cacetete. Não, que você vê, é um problema, né? Você vê, os caras falam arma, pô. Ou até numa, até pra praia você tem que ir com arma. Sim. Você de calção de arma lá, fim do mundo, né? Eu não queria estar com arma. Eu queria estar num lugar que você tinha de ter segurança, como todo mundo, né? Mas não, você precisa, tem que ter preparado pra tudo. Aí você tem que mudar pra Austrália. É o fim do mundo, né, meu? Agora, qual é a obrigação? Da segurança. Então, o Bolsonaro está certo nisso também. Né? Como é que você... Não é que você é obrigado a ter uma arma. Ninguém é obrigado a ter uma arma. Agora, porra, se você também não tem a polícia 24 horas para defender, não adianta falar chama a polícia. Sim. Chama para você ver. Entendeu? Chama para você ver. É difícil. Não é toda hora que tem viatura. Então, você tem que saber, você tem que se defender também. É complicado. Bom, vamos pegar aqui as perguntinhas do Insta pra liberar aí o capitão já, né? Porque já estamos aqui, ó, 2 horas. Você vai pra seguir lá,
Isso, rapaziada, ó, não vai esquecer, hein, mano. Vou sortear o Pix e mais dois livros pra quem lá no Instagram do Conte Lopes e seguir. É que tem muita gente que já segue, mano. Sim. Tá ligado? Os caras aqui, todo mundo pede ele. Então, você que não segue, segue o Conte aí. Demorou? Arroba Conte Lopes. Comenta muito lá na última foto que a gente postou lá, que eu vou sortear dois Pix e dois livros disso daqui. Demorou? Então, já, e estamos à disposição. A hora que quiser, se precisar da gente, a gente volta aí. Opa, não tem problema, vamos, não. Vamos. Vixe, Maria, imagina o tanto de tempo. É, pergunta o que ele acha da policial, da polícia atualmente, se ainda vale a pena entrar. Quem gosta da polícia, né? Eu vejo muita gente até saindo. Infelizmente, né? A gente queria que o policial tivesse um bom salário e fosse valorizado. Entendeu? Agora, pô, hoje em dia é difícil, né? Eu espero que mude, vai ter que mudar uma hora. Entendeu? Esse PSDB vai ter que sair daí. Entendeu? Esse PSDB vai ter que sair daí, tem que ir embora. Esse cara tem que ir embora. Pelo amor de Deus, em termos de segurança pública, é uma desgraça. Não valoriza o policial tem que ser valorizado. Não é valorizar o policial, entendeu? É valorizar o trabalho dele para que a sociedade produza. Quando você tem segurança, a cidade, o Estado cresce. Uhum. Pô, né? Tá aí, fala em Bolsonaro, acabou as invasões de terra, não acabou? Então, tá aí o agronegócio carregando o Brasil nas costas? Agora, como podia carregar na época do Lula, invasão de terra, o cara com medo desgraçado? Eu tô falando até pessoa do interior aí, que na pandemia trabalhou, eu trabalhei por lá também nessa pandemia. Aí onde a Varé, o pessoal trabalhando, seguraram o bicho. Agora, pô, você põe lá, nem que vai invadir terra? Tirar o lugar do trabalhador? Bom, os caras que seguram o pepino, que acorda às 6 horas da manhã? É o fim da picada. O Bruno mandou aqui, fala pro capitão contar uma ocorrência engraçada. Tem alguma ocorrência que você lembra engraçada? Essa foi engraçada, né? Da Ave Maria que abriu um furo. Você lembra de alguma engraçada? Engraçada eu tenho. Tá aqui. Uma vez, cacete, eu estava trabalhando, aí o sargento, cara, prioridade, perseguindo, tal, Volkswagen na época, né? E persegue pra lá, persegue pra cá, não sei o quê. Tá, merda, viatura, vai tudo, ver como que é o negócio. E o cara sozinho no Volkswagen. E cerca, e pum, parou o cara lá mesmo. Depois deu uns 20 mil de perseguição. Aí o cara, não, me entrega. Sabe o que o cara tá fazendo? Sexo com uma galinha. Hã? Oxe! É pra dar risada, né? Pode galinha, fazer... galinha animal mesmo? Galinha, ele comprou uma porra numa galinha e foi pegar a galinha. E a viatura passou e ele pensou que era por causa da porra da galinha, entendeu? Ai, cara! Juro por Deus, isso é uma mentira, velho. O cara vai achar que esse corte é clique beijo. Você acredita nisso? Você vê que o ai, vê se é fácil. Vê a capacidade do cara. Nossa. Não? Ele fugindo e comendo então, a galinha. Então, e como ele estava... Porque a gente patrulhava muito as quebradas, né? Quando a viatura cruzou com ele, ele estava na galinha, comendo a galinha na quebrada. Entendeu? Quando ele viu a viatura, porra, os caras iam me pegar por causa da galinha. Ele comprou a galinha para isso. Nossa, mano. Era só parar. Pô. Quem vai catar o cara com a galinha? Que se dá mais ele a galinha dele, pô. Mas só que o cara era um pinote desgraçado. E o pessoal pensa, lógico, pensa que é bandido, né? Vai achar que é o quê? Nossa, mano. Caralho, vamos lá. Vamos ler outra aqui que a galera que mandou lá no meu Instagram. Pergunta se ele lembra do Sagui ou do Paulinho RE77. Posso lembrar, assim, te conheci vários Paulinhos, né? Mas, a gente conhece muita gente aqui, o tempo passa, né? Vulgo Gordão mandou aqui, fui forjado, Conte Lopes, qual a chance da polícia, qual a porcentagem da polícia ser justa e correta nesse país? Também não sabemos se é verdade ou não, né? Ele tá foi o quê? Que ele falou forjado. O quê? Forjado. Forjado? É. O que é forjado? Sei lá, acho que deve ser... Quando alguém coloca alguma coisa no seu bolso. É, tipo. Ah, bom, aí não sei, né? Aí. A gente tem que trabalhar acreditando no policial honesto, né? Aí cada caso é um caso. Não...
Já debateu, Vi de Souza mandou aqui, já debateu com algum delegado por conta de ocorrência? Isso acontece muito, né? Mas eu, normalmente eu sempre fui um homem de rua, como vários delegados de rua. A gente procura trabalhar dentro de uma normalidade, mas isso tem, né? Aí já... Um dia eu estava na Vila Galvão, em São Mateus, ali, pô, peguei o cara fazendo jogo de bicho. Né? Parei o cara fazendo jogo de bicho. Peguei e prendi o cara. Levei para a delegacia, pô. Pô, acabei de sair, voltei no mesmo lugar, tava o cara. Eu fui na viatura, voltei lá pro delegado. Pô, o cara de novo aí, cara. Os caras soltou ele, você prendeu de novo. Pô, foi muita folga também, né, pô? Espera pelo menos meia hora a gente ir embora agora. Quero saber a história dos 15 vizinhos que ele matou. Já contou. O que ele acha... 14. O que ele acha aqui? O cara falou 15. O que ele acha das câmeras no colégio? Já falamos. O senhor já foi assaltado ou tentaram? Fui. Fui tentado quando eu trabalhava em São Mateus. Um dia eu estava lá na... Eu tinha operado o joelho. Então eu fui com o machado fazer uns exercícios lá no campo do Santa Bárbara, né? Eu ia fazer um exercício pro joelho lá. Porra, daí pouco chega um cara. Ô, meu, você joga bola? Aí eu levantei, né? Tava de calção. Desarmado, lógico. A viatura tá lá embaixo. O machado lá de motorista. Aí eu levantei e falei, putz. Não, porque desarmado, não viu? Tá, era desarmado. Eu tava fazendo uma física lá numa quebrada de Guarulhos. Entendi. Só que eu fui com a viatura ficou de quebrada. E o pó do machado ficou vacilando lá, né? Então, não viu quando o cara encostou. Aí eu vi uma pedra assim, eu falei, pô, esse cara vai... Ele aí se coçava. Não, porque é o seguinte, eu sou diretor de um time aí, você joga, quer vir jogar no time? Pô, falei, não, pode ser, né? Tal, falei, eu fui na pedra, falei, esse cara vai puxar a arma já. Pô, meu, daqui a pouco o cara saiu, né, meu? Pum, entrei em contato com o Copom, chamei a viatura, né? Aí o Copom falou, tem um cara armado na Rua Astral, ameaçando todo mundo, era o cara. Falei, pô, chegou lá, morreu também, né? É da mãe. Caralho, o cara foi me oferecer uma vaga no time de futebol, morreu também. Ai, caralho. Capitão, o senhor já morou na Vila Galvão, em Guarulhos, na década de 90, em qual rua? Guarani 275, contei as histórias aí. A família não mora mais lá, tá? Conta um pouco sobre como era morar em Guarulhos. Então, é o que eu falei. Eu morava lá, né? E a bandidagem cresceu os olhos que eu não podia ficar lá porque eu era treinador da rota, né? E por causa do negócio do seu Joaquim, do seu Domingos também, né? Que me chamaram porque eles ameaçaram a família do seu Domingos. E eu, obviamente, fui proteger a família, protegi, né? Aí deu no que deu, a bandidagem querendo acontecer, foi as histórias que eu acabei contando aí algumas. Né? E lembrando, família, aqui tem mais de 50, tá? Aqui a gente tá contando algumas. Boa noite, quem foi o melhor motorista de rota, na sua opinião? A rota só tem motorista bom, né? Alguns que eu lembro, o Nascimento, o Negão, Esquerda, Jacomelo, Barra. Até lembro, Alfredo, não tem motorista ruim na rota, eram todos excelentes. Aliás, o cara era treinado para isso, né? O cara, além de ser bom piloto, ele enxergava, né? Os caras da rota, além de ser bom piloto, não tem Bianchini, Biagini, não tem... Todos eles realmente... Trabalhou com o Everaldo? Negro Everaldo? Muito tempo. Não, grande cara. Policial, hein? Grande policial. Everaldão. E com o Meca? Troquei trabalhou com o Meca também? O Meca já foi da época agora, né? Mas o Meca já é... Eu sou mais da época do Pelé, né? Na minha época. Às vezes os caras cobram, né? Até os caras da minha turma, às vezes... Pô, eu sou da época do Pelé, cara, mano. Que era o craque do século. Hoje, coitado, tá de cadeira de roda, né? O Meca já é molecão novo aí, pô. Tá chegando agora. Os caras querem comparar o Pelé com o Neymar? Não dá, pô. Cadê uma época, pô? Quantas trincas assinadas? Ah, um monte, aí, né? Um monte. Um monte. Eu nem faço essa pergunta aqui, tá ligado? Mas como tem no livro aí, ó. Não, é um negócio o que é. Veja bem, se você ficar com isso na cabeça, que enche o saco. Sim. Se contar uma história aí que eu fiquei 23 anos respondendo o processo. Vê o que acontece no Brasil. Tá aqui, ó.
que você contou a história aqui, tá aqui, ó. Nos Estados Unidos, você troca tiro com bandido hoje, amanhã você já foi julgado, você é absolvido, você vai trabalhar. Ainda ganha medalha, né? Olha lá, o deputado estadual Roberval Conte Lopes foi absolvido ontem pelo Tribunal de Justiça da acusação de matar Oséias, você falou aqui, né? Sim. Durante o cerco policial em 16 de março de 82, no Campo Belo, zona sul de São Paulo. Antes de morrer, Oséias feriu a tiro 3 policiais e matou o tenente Paulo Raj. O órgão especial, 32 embargadores e tal. O dia dessa ocorrência aqui, 1º de abril de 2004. Então, de 82 até o ser julgado, foram 22 anos que você está respondendo o processo. Eu vou ser candidato, toda vez que você vai ser candidato, você tem que ir lá buscar o processo, vai meus advogados levar o processo lá. Se for buscar um, arrumar um empréstimo, o cara não tem data que está respondendo o processo. E o cara tem que acertar por 121, né? Entendeu? Você responde por homicídio. Não está escrito que você é policial. Está na sua cara lá, tem, tem marca na cara. Entendeu? Isso aí, infelizmente. Em outros lugares, o cara entra num entreveiro hoje, amanhã ele está absolvido e vai para a rua. 22 anos. Complicado mesmo, você é louco. Coitado do policial, né? Como é ser um exemplo veterano de rota? Como é ser um exemplo veterano de rota? Eu acho que tem todos os policiais da rota aí, veteranos, são grandes policiais, todos são exemplares, né, policiais aí. Né? Bezerra, Barra... Pessoal todo que trabalhou lá sempre foi Xavier, Magalhães, Everaldo, já falecido, né? Major Luiz Carlos. Tem isso, todos eles. Mano, o cara faleceu por causa de Covid, né, mano? A vida inteira enfrentando ladrão, vem uma porra de um vírus e... Mas é a vida, né? Já trocou tiro com mulher ou matou mulher em troca de tiro? Já prendi muitas mulheres, mas o que tenha morrido de tiroteio comigo, não. E criança? Já trocou tiro com criança? Ela falou que uma vez estou com tiro com um moleque de 8 anos e matou ele. Bom, é, eu conheço, participei de várias ocorrências nesse sentido, né? Mas já aconteceu de troca de tiro, chegar lá e ver, tipo, um moleque que tá no tráfico? Criança, assim? Não, isso aí então, isso aí foi uma ocorrência do Carlão também na equipe dele. Foi na mesma. É, um moleque de 12 anos, né? Mas tinha assaltado um taxista. Foi uma ocorrência também que na Zona Sul. E deu uma. Então, ele começa a lembrar. Porque eu lembro, você volta atrás, né? Era até que. Pega o microfone. Era uma forma. Estava se formando na Academia do Barro Branco, então tinha um baile de formatura. Então estava o secretário, estava o comandante geral, estava na rua. E aconteceu uma ocorrência de perseguição. Na Zona Sul de São Paulo. E quando deu, cantamos a perseguição, prioridade perseguindo, tá, a equipe do Carlão lá, tá, nós fomos para a Zona Sul. Né? E perseguição, e toca tiro para lá, para cá. Porra, aí, no meio do caminho, eu encontrei a viatura do Carlão. Ele já estava socorrendo um cara, era um moleque. Ô, chefe, não sei o que, eu falei, vai para o PS, né? Aí levou pro PS Santa Amaro. Eu fui pro PS Santa Amaro. Daqui a pouco chegou o comandante geral, né? Quando puseram o moleque na porra da mesa lá dos defuntos lá, nem pelo no moleque tinha, no saco, ele não tinha, né? 12 anos, moleque, cacete. E foi cometendo assalto pra caralho. Não, escuta só. Eu tô com o defunto lá e o cara... Aí chega o comando geral. Pô, não. Eu falei, é menor, coronel. Não tem menor, bandido é bandido. Quando ele viu o moleque naquele tamanho assim, ele falou, puta que pariu, capitão. Ô, tenente, você sofre, hein? Falei, vou fazer o quê, né? Ah, daqui a pouco chegou o Erasmo Dias, e a imprensa toda, né? Aí o Erasmo Dias chegou, pode prender todo mundo aí. Esse cara aí não vai dar tiro em ninguém, esse moleque aí. Aí, falei, bom, tudo bem, estou preso também, coronel. Secretário, estou preso. Como? Eu falei, eu comando os caras, todo mundo preso. Não, todo mundo preso. Pô, fazer o quê? Pô, daqui a pouco uma equipe encontrou, porque os dois, eu era o moleque estava dentro de um táxi, quando ele perseguiu. Aí achamos o dono do táxi, né? Aí uma equipe trouxe o dono do táxi, um japonês. Eu falei, não, esse aí mesmo, esse aí foi mesmo, batia revólver na cabeça, batia a cabeça, queria matar. Eu falei, ah, já livrou a cara agora, né?
Daqui a pouco chegou a mãe do cara, do moleque com o pai. A mulher chegou lá, olhou pro filho e falou assim, graças a Deus ele morreu. Na frente do secretário. Ninguém aguentava mais ele. O apelido dele é Galo Cego. Pode ver que ele é filho de cego de um olho. Mas ninguém aguenta mais ele. Nossa. A própria mãe deu graças a Deus. Pra mãe falar... Vê o terror que era o cara, né? Nossa. Não, e você pega terror mesmo, né? Você pega a cara que é uma desgraça pra família, pra todo mundo. Tem gente que a pessoa acha bonito, né? Puxou 10 anos de cadeia, não, caramba. Tem cara que é o capeta, não, é o capeta em forma de gente mesmo. Tem jeito, não. Capitão, o senhor sofre ou já sofreu muitas ameaças do crime organizado? Isso é natural, né? Isso é natural da profissão. Isso é natural da profissão, é lógico. Não tem pra onde correr. É até difícil falar isso, que não devia acontecer isso, né? Quem devia dar segurança pra gente é popular, a polícia. Sim. Não é verdade? Não é pra gente ter que andar com um fuzil nas costas pra lá e pra cá pra se cobrir, né? Infelizmente, é difícil isso aí, né? É duro, tem que... Tá preparado pra tudo, né? Tem que estar preparado pra tudo. Mas já teve alguma de... Sem ser essa daí que você já contou, de o cara te ameaçar... E você fala, então peraí que eu vou... É que ainda não sabe, porque não tinha nem celular, né? Nem mensagem, não, WhatsApp. Tem muitos aí, tem muito. Opa, que é isso? Teve algum da hora que você lembra? Você fala, mano, o cara me ameaçou e eu busquei ele, não sei aonde. Filho do Neguinho do Asfalto, por exemplo. Ele tem lá, ó. É a vida, né, meu? É a vida, né? Mas tem que... isso aí é natural, né? Não tem jeito. Mas é o que eu tô falando. Nós temos que dar condição pra polícia nos proteger. Entendeu? Você tem que ser. O fim do mundo, a gente tá fechado dentro de casa, bandido tomando conta, assaltando gente com pixel, igual fala o próprio Lula, né? Ou vai matar bandido, pegando bandido que tá roubando o celular. Os caras roubam o celular pra matar as pessoas, matam com pessoa com celular. Quantos casos tem na televisão, hein? O cara vai assaltar um celular e acaba matando a vítima. Bandido é bandido, meu. Ó, será que vai render, hein? Pergunta sobre o maníaco do parque, que a Sandra procurou ele na rádio. Como é que foi? Porra, Sandra? Então. Não. Você estava na rádio quando. Tava, não. Eu era deputado, estava na rádio. Puxa o microfone para trás. Eu fui procurado lá por uma moça. E essa moça é o seguinte, ela foi lá falar comigo também a mesma coisa. Pô, não tem, tô te procurando porque não tem onde procurar socorro. Mas o que que tinha acontecido? Ela tinha assistido Ela tinha assistido o Ratinho. Ratinho e outros programas de televisão aí da Atena, sei lá o quê. E esse cara ia lá, e bom de papo, né? E falava que ele estava sendo acusado de estupro, mas não, que ele era boa gente, ele era como é, skate? Skatista lá, sei lá o quê, né? Skatista. Aí ela falou assim, olha, esse cara aí que estava no Ratinho ontem, eu estava no Horto Florestal. É. Ela estava num lugar. Aí ele chegou de moto e falou assim para ela, olha, eu estou fazendo um filme e a atriz faltou e ela é igual você, eu preciso de uma pessoa igual você. Eu te pago, mas eu tenho que ser igual a você, morena com cabelo comprido. Aí ela subiu na moto. Ele foi até o Parque do Estado, na Zona Sul. Quando ela viu, né, ele começou a bater nela. Começou a bater nela, amarrou ela e queria estuprá-la, mas não conseguia, né? Aí ele começou a enforcar ela. Quando ele começou a enforcar ela, ele ficou excitado. Quando ela estava morrendo. Então ela deu um grupo que estava morrendo. Aí ela ficou amarrada numa árvore, ele amarrou ela numa árvore e foi embora. Só que ela sobreviveu. Foi a única que sobreviveu. Aí nós fomos até o HDHPP, pegamos o doutor Sérgio lá. Fomos aonde ela levou. Encontramos acho que uns 12, 15 cadáveres lá, né? Todas as mulheres, tudo lá enterradas, os cadáveres, tudo lá. Que era dele? Dele, tudo dele. Nossa. A única que sobreviveu foi ela. E ela viu ela no Ratinho, da televisão que ele foi, e realmente reconheceu. Aí fomos atrás dele, foi preso, né? E respondeu. Depois ainda casou na cadeia, tá preso até hoje. Cada uma. Arrumou uma xarope lá que foi casar com ele na cadeia. Nossa, mano.
pessoas perguntam aqui sobre o Elia Júnior, né, chefe? Isso. Para falar sobre o Elia Júnior, que é nosso parceiro aí. O Elias? O Elias já veio aqui já também. Não, o Elias ele. Não, é as inversões de valores, né? Um dia o Elias me procurou na Assembleia, que eles queriam fazer um filme sobre a rota. Eu peguei e dei esse livro para ele. Falei, ó, aqui tem várias histórias. Se quiser fazer, tem aqui, né? E nós como resolvemos fazer uma história, que é esse caso do Oséias. E ele fez um belo de um trabalho, ele filmou, né? Gastamos dinheiro nosso, que é o filme do PCC, Salve Geral. O filme do PCC, Salve Geral, recebeu 10 milhões da Lei Rouanet. É isso? E nós não conseguimos um tostão. Nós tivemos tudo no nosso ele bolso. Você comentou que a viatura lá, que capotou. Era a minha, filha da mãe. Ele falou, capotou, usa isso mesmo, vai então, usar fazer o quê? Então, mas foi feito com nossas condições. Entendeu? Os artistas colaboraram, todo mundo, para fazer um filme. Enquanto do bandido, 10 milhões por fazer filme de bandido. De polícia da rota, não conseguimos um tostão. Mas foi feito, ele fez um belo trabalho, foi para o Brasil inteiro, realmente, foi para o Brasil inteiro, espalhou, foi o filme da Roda Comando. Parabéns, Elias, aí, foi um bonito trabalho. Não. Infelizmente, não consigo fazer, ele já fez outras, né? Mas, de não filme, como que é? Ele faz aqueles... Não é filme, tem feito... É, que ele vai na viatura, né? Então, não é... Mas agora não é o filme, é só as abordagens lá. Ele gravou as abordagens na rota e posta lá no YouTube lá. Isso, então, mas não é... Série, sei lá. Hã? Série. Não. Hoje muita gente conheceu... O seu nome sempre a galera conheceu, né? Os fortes assim, você, Telhada... Aí veio depois o Elias e trouxe bastante gente, bastante sargento lá dentro. Porra, Nantes, ele sargento fez um trabalho Cavalcante. Muito essa galera. Ele fez vários filmes depois, mas não é filme, é outro nome. É vídeo mesmo. Que vai lá, como trabalha, a forma que trabalha, aquele negócio tudo, né? Sim. Não esqueci o nome agora. Documentário. Fez vários documentários da Rota. O senhor já tomou tiro? E pegou? Que pegou, não. Tomei nunca tiro. Tomou, né? No revólver, já acertaram meu revólver, mas graças a Deus estou ileso. Aí é corpo fechado mesmo. E fui especialista em abrir corpo fechado. Caso Mércia na Caxima. Aí tem um corte aqui no canal do Olim que estourou, hein? Começou no seu... aonde? No seu gabinete? Da Mércia? Ah, já, foi o Márcio, que é deputado hoje na Caxima, né? Ele me procurou que a irmã dele tinha sumido, a Mércia. E num domingo, era na terça, estava desconfiado do... Misael, que é o namorado dela, né? Então nós fizemos um trabalho em cima... Até achar o corpo, com o Major Luiz Carlos, com o corpo de bombeiro, com localizamos o corpo, que ela foi jogada dentro do rio, né, por ele, na represa de Guarapiranga, de... Lá no interior, né? Aqui no interior, aqui perto de Mariporã, né? Só que eu esqueci a cidade. E foi levantado, né, depois nós mandamos para o Rolim, e se apurou, chegou nele e confirmou que foi ele que matou, né, o tal de Misael. Mas começou lá com o senhor, né? Começou com a gente. Ó. Qual a mensagem que o senhor deixa para os futuros ladrões que estão se formando? Bom, para a gente finalizar ladrão, esse podcast aqui. Ladrão não tem outro caminho, né? É cadeia ou morre. Não adianta. Você pode falar o que quiser, pode fazer nome, pode fazer o que quiser. Mas não adianta. Uma hora ele vai chegar o dia dele, né? O que eu deveria deixar um recado é para os policiais. Eu queria deixar um recado para os policiais, tá? Para o bandido eu não vou dar conselho. Para o policial que a gente realmente, vocês lutem aí, continuem lutando, porque uma hora vai melhorar. Entendeu? Uma hora vão ter que ter uma polícia em condições de trabalho, civil, militar, para valorizar os policiais, ter um salário digno e poder proteger a população.
Eu acho que o principal é o seguinte, proteger a população. Então, os governantes que virão, aí outros que virão, adeus, Dória, você foi uma desgraça para São Paulo, você foi uma maior porcaria que podia aparecer, entendeu? Falo sim, de verdade, você foi um traidor desgraçado. Então, infelizmente, você traiu a gente. Traiu a gente. Você fez um almoço lá comigo, com Telhada, com o Olim, falou que ia dar todo o valor para a polícia, que a gente já está junto. Não deu nada, você largou a polícia, não protegeu ninguém, não deu segurança, não deu salário, não deu nada. E largou o povo na mão de bandido, que não é esse o problema, é o povo que fica merecendo bandido, não é o policial. O policial tem que se vira, eu tenho o meu jeito de me virar aí. O problema é que ele não tem, né? Hoje, polícia, coitado, sendo morto na porta de casa, sendo sequestrado, com a quadrilha de Pix, e o policial travado, sem fazer nada. É triste. É complicado. Família, vamos fazer o seguinte, vamos sortear aqui os dois livros e o Pix aí. Bora lá, Brunão. Cadê? Você postou lá a foto lá, né? Vamos lá. Conte Lopes. Quem comentou, comentou. Quem não comentou, não comentou. Mil comentários na foto, hein? Comentário, hein? Os amigos dele vão olhar e falar, por que o capitão tá com mil comentários nessa foto aí, o que tá acontecendo? Esse engajamento aí. Ó, vou fazer sorteio do Pix e um livro, dois. Então é o seguinte, carreguei aqui. Capitão, quando o senhor falar pra mim, para, eu paro, eu vou contar do 1 até o quinto é o vencedor e leva o livro e o Pix, tá? Quando você fala pra mim, para, vai. Para. Vamos lá. 1, 2, 3, 4, 5. Rafa Fernandes. Deixa eu mandar aqui, ó. Oh, já tô vendo que você já ganhou um Pix meu, né? Já ganhou um Pix, tá ganhando outro. Parabéns, irmão. Manda seu Pix aí, você ganhou o livro aí. Matar ou Morrer, do Capitão Conte Lopes. Passa seu endereço aí, certo? Que o Brunão vai estar te entregando aí. Eu vou deixar até com o Bruno entregar, porque, mano, uma coisa que eu não faço é autografado ainda, hein? Autografado ainda. Autografado. Demorou? Valeu, Rafael. Tamo junto. Bora pro outro. Vamos voltar aqui lá pra baixo. E deixa o like, família. Se inscreve no canal. Segue o Conte aí também, mano. Quando você falar pra mim parar, eu paro. Vai, um, dois, três, vai. Parou. 1, 2, 3, 4, 5. Wesley Moreira. Wesley Moreira. Alô, Wesley. Parabéns, irmão. Obrigado por estar acompanhando aí. Ganhou um Pix meu. E o livro Matar ou Morrer aí, do Capitão Conte Lopes. Manda um abraço pra ele aí, capitão. O nome dele, Wesley. Manda um abraço pro Wesley. Um abraço, tá gravando. Um abração, meu irmão. Boa sorte aí, Wesley. Fica com Deus aí. Fica com Deus. É, tá gravado o livro, né? Tá autografado. Ó, então não esquece, quem que é os dois ganhadores, já botei aqui, ó. É o Wesley Moreira e Rafael Fernandes. Pode autografar aí, autografo o meu também, hein? E eu ganhei o DVD diretamente do homem, aí, filho. DVD, aí, ó. Alô, Elias. Trabalho monstro. Qual que você marcou aí pra quem... Wesley. Sabe? Wesley, agora aqui, Rafael Fernandes. E cadê o meu? Vai voltar mais vezes. Vamos, ixi, vamos fazer parte 2, 3, 4. A gente podia também pegar e chamar um que trabalhou com ele na época também. Nem precisa ser estourador de Instagram, não. Precisa ter um cara, não, só um cara que fala mesmo, que desenvolve. E no meu aqui, ó, Danilo. Família, queria agradecer todo mundo aí que ficou com a gente hoje. Qual foi o pico máximo aí, Bolinha? 2.500? 2.600. 2.600 pessoas, quase 3.000 pessoas. Quando eu falo pra vocês, esqueça, meu, é Snidercast, não tem como, é estourado, é o número 1 do Brasil. Aguardem-os. Obrigado, capitão, isso daqui eu vou guardar com muito carinho. Fico muito feliz de ter o senhor aqui. E opa, não é, e não meu, é conversa não, hein? É verdade mesmo. Brunão tá ligado, fala aí, Brunão. Prazer meu, um abraço a todo mundo aí. E disponha, que é, tempo é curto também, né? Sim. Falar 50 anos em uma hora e meia é duro. Eu falei com ele, vamos fazer parte 2, parte 3.
Na parte 2, vamos marcar um finalzinho de semana, que você vem no domingão à noite. Nós tomamos uma cervejinha. Opa! Né? Faz um negócio mais descontraidão. Traz algum também, que tem que fazer um de dois, né? Demorou? Então é aí, família. É, queria agradecer a todo mundo que ficou com a gente hoje aí, certo? No canal, sai todo dia corte. Se você... Ah, o que é corte? São trechos que a gente falou aqui, desde o começo até agora. Entra lá no canal, assiste. Tem um corte lá que a gente postou essa semana já, que já tá estralando, vai bombar, vai bater 1 milhão esse corte aí, que é o corte do Tenente Edson, o Coronel Edson, que matou Lázaro Ramos. Lázaro Ramos... Lázaro Ramos é ator, cara. Eu já matei o Lázaro Ramos essa semana um monte de vezes, mano. Lázaro Barbosa, mano. 45 minutos de corte. Ele fala toda a trajetória, desde quando ele começou até o final com a morte do Lázaro. Eles jogando o Lázaro dentro daquela ambulância lá. Demorou? Vão lá, assistam. Amanhã tem corte 8 horas da manhã, tem corte 5 horas da tarde, todos os dias, mano. Então ativa a notificação pra você receber os cortes aí. Segue o Capitão, está aqui embaixo na descrição. Você aperta o botão na descrição, lá desce, tá lá, Instagram Conte Lopes. Certo? Então siga o Capitão aí. Sigam nossos patrocinadores. Você que quer trabalhar vendendo iPhone aí, certo? Vai lá, segue a T-Brabo. Na verdade, nem seguir, né? Já chama os caras na direct e segue, porque vocês vão conseguir trabalhar aí diretamente com o fornecedor de iPhone. Tem também a Zig, que é patrocinadora oficial aí do nosso canal, desde sempre, certo? Melhor essência de narguile. E a DXZ, melhor marca aí de cadeiras do mundo, certo? Enviaram pra nós aí. Então é isso, família. Tamo junto. Quinta-feira tamo de volta com o capitão do BOP, Sargento Passos. Espero todo mundo às 8 horas da noite. Pode dar tchau pra rapaziada aí. Um abraço aí, obrigado por aquele acompanhar a gente aí, tá? Fica com Deus aí, um abraço a todos aí. E disponha. Família, tamo junto. Até a próxima e... O cara mandou aqui um abraço pro Bolinha. É nóis, Bolinha. Não posso esquecer do Bolinha e do Brunão também aí. Valeu, Brunão mesmo. Tamo junto. Logo, logo o Brunão vai cantar, vai fazer uma música aí pro Conte de rap. Brunão, rapper aí na área.